Ninguém vai poder duvidar do que a
sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador. Volto pra minha memória. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou. A Copinha na Cazé TV é um oferecimento. Tá falando da elite. Na Estrela Bet, o brilho não para. Agora com um site novo. Estrela Bet, jogou, brilhou. E aí, você sabia que a Estrela Bet foi eleita a melhor do Brasil? E aqui, mano, o brilho não para. Agora com um site novo. Muito mais fácil de usar, né? Seus esportes favoritos, os melhores jogos e muito mais emoção. As odds, mano, estão incríveis. E o atendimento aqui funciona de verdade. E detalhe, tá? O site aqui não trava, não. O saque aqui é rapidão, pai, sem enrolação. Na Estrela Bet, o brilho não para. Estrela Bet, jogou, brilhou. Muito boa noite pra vocês, amigos, amigas, ligados, ligadas, conectados e conectados conosco na Cazé TV. Falamos com imagens ao vivo do Abreuzão em Marília. É noite de copinha. Pode avisar em casa que a copinha chegou, quartas de final. Corinthians e América Mineiro se enfrentam daqui a pouco. Iremos conhecer mais um semifinalista da Copinha. Isso porque o Novo Horizontino já carimbou o seu passaporte e o vencedor daqui enfrenta o Novo Horizontino na semifinal da Copinha. Tá certo? Não estou só, estou acompanhado dela, Ju Cabral. Muito boa noite para você. Um prazer estar contigo nessa quartas de final. Um jogo que promete, duas equipes que ainda não perderam. Corinthians que vem embaladíssimo, o torcedor está confiante, está gostando de ver a molecada em campo. E esse América que foi finalista no ano passado, terceiro lugar em 2022, quer chegar de novo na grande decisão, quer bater de frente com o maior campeão da Copinha, Ju. É isso, boa noite, Fê, boa noite a todo mundo que nos acompanha nessa noite aqui na Cazé TV para esse jogaço da Copinha, Filhos do Terrão contra o Coelhãozinho. Ah, eu adoro isso daí, eu adoro. E é isso, acho que um grande jogo, assim, se eu te falar, tem um favorito, talvez a gente pode falar de peso de camisa, mas diante do que as equipes apresentaram, né, o Corinthians talvez com uma campanha um pouco mais sólida diante do carro que passou nos dois últimos jogos, em cima de Atlético Goianiense e CRB, mas o início também com algumas dificuldades, com algumas questões, o América com 4 jogos empatando, passando em penalidades, talvez o jogo contra o Ituano, um jogo bem seguro, bem tranquilo, mas é isso, um histórico gigantesco de um time que vem chegando na Copinha, que vem pisando sempre entre os quatro, em 2022 semifinalista, em 2023 um jogo duro contra o Palmeiras, foi vice campeão e hoje de novo na briga, sem dúvida nenhuma, hoje teremos um grandíssimo jogo. Do lado do Corinthians, destaque para o Pedrinho, do lado do Atlético Mineiro, destaque para o Iago Andrade. Para mim, um dos jogadores que pode fazer a diferença para a equipe mineira. É isso, vamos ficar de olho nos jogadores. Daqui a pouco a bola rola, você está vendo aí imagens do aquecimento das duas equipes. E daqui a pouco eles vêm para o jogo, essas quartas de final que prometem e prometem demais, tá certo? Vocês estão chegando por aqui, obrigado demais pela audiência. Já temos mais de 33 mil aparelhos conectados conosco neste pré-jogo. Eu peço para você deixar o seu like, se inscrever se você ainda não é inscrito e compartilhe a live. Compartilhe a live, fala, ó, vai ter o Corinthians, vai ter o América, é o Timão, é o Coelho e você... Vem com a gente, até inclusive a enquete aí no nosso chat. Com quem você já compartilhou a live? Você já mandou no grupo do WhatsApp da rapaziada? Já mandou pra nação corintiana? Já mandou pra torcida americana? Pra rapaziada do Coelho? Ou você tá mandando pros secadores, hein? Ou você tá zombando do seu amiguinho que teve o time eliminado? Vote aí na nossa enquete e não esqueça, como eu disse, de deixar o seu like e participar. Tô vendo as mensagens da galera, já tem gente mandando palpite e tudo mais. Eu vou com as primeiras informações em campo, porque ele está lá. Inclusive, ele estava dançando, ele estava animado. Ele disse que essa noite o DJ caprichou nas músicas. João Barreto, muito boa noite, meu parceiro. Fala, Felipe, abraço pra você, pra nossa medalhista olímpica, Ju Cabral, todo mundo ligado na Copinha na Cazé TV.
Irmão, o que esse DJ tá fazendo hoje é história, tá? A gente passou já por Simone Mendes, passamos por Marília Mendonça, Jorge Mateus e agora meteu um Coldplay. Do nada. Pô, o cara tá vivendo o auge da vida dele. Mas eu vou falar primeiro sobre Marília aqui, ó. 28 graus aqui em Marília, não tá tão calor quanto os outros dias. Expectativa de chuva, tá um ventinho aqui, então já a gente deve ter aquela clássica chuva que acontece aqui na Copinha. Marília, cidade de 240 mil pessoas, que tem sido uma das principais sedes da Copinha por aqui. O estádio tem capacidade para 15 mil pessoas. Por conta da polícia, né, e dos bombeiros por aqui também, eles apenas disponibilizam 8.100 ingressos e todos já foram esgotados. Então a gente tem expectativa aí de mais ou menos 8 mil pessoas para acompanhar essa quarta de final. E uma parada em primeira mão aqui, eu vi a cabine do VAR chegar por aqui. O que isso quer dizer? A Copinha tem VAR a partir da semifinal, ou seja, tudo indica que, independentemente se passar Corinthians ou se passar América, a semifinal da Copinha na segunda-feira deve ser aqui em Marília, o que pode ser muito bom para quem mora aqui perto para acompanhar seu time do coração ou pelo menos um grande jogo, afinal de contas a gente está falando de uma semifinal de Copinha. Uma cena legal que rolou mais cedo, falando ainda sobre a cidade, sobre o time daqui, a gente ganhou um presente, pô. Uma camiseta aqui do MAC, o Tigrão, time de 1942, time tradicionalíssimo aqui. Nos deu um presente pra Cazé TV, a camisa oficial do MAC. 10 Casimiro, vou ter que ir pro Rio de Janeiro pra entregar pro homem, porque realmente a gente teve todo esse carinho, já que a gente fez, né? A maioria dos jogos aqui do MAC, a maioria dos jogos aqui do Corinthians foi aqui e eles nos deram esse grande presente, Felipe. Ah, que bacana, a gente viu as imagens aí do Joãozinho recebendo a camiseta. Ô, João, me leva, hein? Me leva pro Rio de Janeiro pra entregar esse presente que eu vou com você com o maior prazer. É, seguinte, você que tá aqui com a gente, você sabe, né, que a gente também tá no WhatsApp. Então chama a galera pro canal da Cazé TV no WhatsApp pra você ficar por dentro de tudo que acontece aqui na Cazé TV, né? Então tem bastidores, tem áudio, tem os alertas. É só você escanear o QR Code que tá aí na sua tela para você fazer parte do canal da Cazé TV no WhatsApp, tá certo? Se você não conseguir agora, tá assistindo pelo celular, tira um print, depois você consegue escanear tranquilamente, mas não deixe de fazer parte do nosso canal do WhatsApp, tá certo? Eu vou por uma rápida parada, e é rápida mesmo, ainda dá tempo de você pegar uma água e olhe lá! E daqui a pouco a gente volta com mais destaques, mais informações e, obviamente, a bola em jogo, as quartas de final da Copinha. Corinthians e América, não sai daí, esta é a Copinha 2024 na Cazé TV. A Copinha na Cazé TV é um oferecimento. Tá falando da elite. Na Estrela Bet, o brilho não para. Agora com um site novo. Estrela Bet, jogou, brilhou. E aí, você sabia que a Estrela Bet foi eleita a melhor do Brasil? E aqui, mano, o brilho não para. Agora com um site novo. Muito mais fácil de usar, né? Seus esportes favoritos, os melhores jogos e muito mais emoção. As odds, mano, estão incríveis. E o atendimento aqui funciona de verdade. E detalhe, tá? O site aqui não trava, não. O saque aqui é rapidão, pai. Sem enrolação. Na Estrela Bet, o brilho não para. Estrela Bet, jogou, brilhou. Estamos de volta, estamos de volta. Imagens do Abreuzão e Marília. Daqui a pouco a bola rola para Corinthians e América Mineiro. Quartas de final, o vencedor enfrenta o Novo Horizontino na semifinal da Copinha. Você está com imagens dos torcedores corintianos chegando, já se acomodando, alguns já acomodados, só no aguardo. É, e por falar em chegada de times, de equipes, o João conversou com os técnicos na chegada das equipes. Joãozinho tentou extrair alguma coisa do que estão pensando os treinadores para estas quartas de final, certo, João? É isso, Felipe. Quero entender o que está passando pela cabeça deles. Porque, como vocês falaram, né, o Corinthians vem de uma fase muito boa. Foram 12 gols nos últimos 3 jogos, só em mata-mata. Então está com um ataque muito forte. E, afinal de contas, a gente tem do outro lado o América, do técnico Myron, que chegou na Copinha, na final da Copinha ano passado, que é um time que foi se encontrando no meio. Ou seja, a gente sabe que vai dar trabalho também. Vamos ouvir então o que falaram os técnicos Danilo, do lado do Corinthians, e Myron, do lado do América Mineiro.
fases, né? Fez 12 gols em 3 jogos, tá com um ataque muito forte, mas o América, a gente sabe que tem um time que foi pra final ano passado da Copinha. Quais os pontos de atenção para esse jogo de hoje, Danilo? Eu acho que cada jogo tem sua história, né? Acho que os jogos que a gente fez para trás foi muito bem, principalmente na parte ofensiva. Mas agora é um jogo de mata-mata, é outro adversário, é outro jogo. Então a gente vai procurar fazer o que a gente vem fazendo nos outros jogos, né? Respeitando a equipe do América também, que é uma equipe de qualidade. Mas a gente tem que fazer o nosso jogo. O desafio hoje é manter o ritmo que a gente vem jogando. Obrigado. Estou aqui com o técnico Mairon do América. Mineiro, que conhece muito bem a Copinha, afinal de contas já chegou na final ano passado. Time do Corinthians, que vem de 2 jogos em que fez muitos gols. Como parar esse ataque e como montar essa equipe para hoje, Mairon? Primeiramente, boa noite. É um jogo muito importante para o clube, importante para esse elenco em especial. Tem vários jogadores treinando e ainda mais contra o Corinthians, que é uma equipe muito qualificada. E, como você disse, uma equipe de muita qualidade, mas também nós temos os nossos valores. Estamos crescemos na competição. Nossa equipe é uma equipe muito, muito intensa, muito competitiva, uma equipe que gosta do jogo, que gosta da bola, e espero que eles consigam colocar isso tudo para fora, né? E independentemente do cenário, que seja um grande jogo, que seja uma grande partida, e que a gente possa fazer um grande jogo para sair com a vitória e comemorar depois com a nossa torcida. Tá aí então a palavra dos técnicos, o Danilo e também o Mairon, Ju. Eu vou te falar, eu tô com uma expectativa alta, eu abri a transmissão falando isso, por conta dos trabalhos também dos dois treinadores, né? Já com experiência pelo Sub-20, com esse trabalho de transição também para a equipe principal, que é o que eu acho também de mais importante. Então, do lado de fora do campo, a gente pode esperar o que a gente já tem visto de Danilo e de Mairon. Agora é ver se dentro de campo a molecada vai corresponder como esperam os seus treinadores. E é isso, eu acho que um jogo tão decisivo, eu acho que muitas vezes o que pesa é o controle da ansiedade. É controlar a pressão que um ou outro sente, é controlar as situações do jogo, que horas são positivos para você, horas são negativos, como você vai conseguir lidar com o que o adversário está conseguindo impor em cima de você, né? A gente vê os dois técnicos falando em impor um ritmo, em tentar jogar, em tentar ser a equipe que foram ao longo. E eu acho que as duas equipes têm muita qualidade. Do lado do Corinthians, acho que um jogo entre linhas muito interessante com o Pedrinho e muitas vezes o Arthur também ocupando esse espaço, com qualidade no arremate de fora da área, um lado direito que é muito associativo com o Léo Maná e um lado esquerdo que tem muita qualidade individual com o Kaique, né? O Igor também pelo lado direito ali, muitas vezes Pedrinho, Igor, Léo Maná. Para mim, a dupla de meio de campo, Breno e Rian, são dois jogadores de muita qualidade. Se deixar jogar o América Mineiro, terá muitas questões. Do lado do América Mineiro, um time que é bem equilibrado, que se utiliza muito dos dois lados, dois laterais que gostam de chegar bem à frente, o Juan Sanches, que é um equatoriano, que joga bem ao lado do Igor, o Gabriel, o centroavante, que se movimenta muito, que muitas vezes tenta fazer uma dobra ali, principalmente com o Cauã, tendo uma superioridade numérica, tentando causar um desequilíbrio na equipe. Como eu já citei, o Iago, que é um meio campista de qualidade, que é quem dita o ritmo do América Mineiro. Então, assim, acho que ideias e qualidade de jogo, eu acho que a gente tem. Agora, a questão é como esses jovens jogadores lidam com a pressão, com o controle de ansiedade, com o emocional, que, para mim, pesa muito em alguns momentos. É isso, é isso. No aguardo, na expectativa para o jogo. Daqui a pouquinho, a bola rola para Corinthians e América Mineiro. Eu tô vendo a galera aqui na nossa arquibancada virtual. Mais de 86 mil aparelhos conectados conosco. E deixem o seu like, hein? Já batemos aí os 10 mil likes, mas dá pra subir, dá pra chegar muito mais. Então, a galera que tá comentando, a galera que tá aqui interagindo conosco, não se esqueça de deixar o like. E se você ainda não é inscrito, se inscreva, porque a Casa TV é o maior canal de esportes no YouTube do Brasil. Então, chega junto com a gente, tá certo? A gente falava que o vencedor
pega o Novo Horizontino que venceu hoje, Ju, e do outro lado tem Aster e Flamengo, jogo que você inclusive vai poder acompanhar na Casa TV amanhã, e Cruzeiro e Coritiba. Podemos ter um Corinthians e Flamengo, podemos ter um América e um Cruzeiro, mas a gente pode ter muito time aí que veio como surpresa, veio como uma zebra, e aí na hora que chegou deixou embalar, a molecada vai que vai. Tá interessante, não tá? Tá bem interessante, e eu vou te falar o seguinte, dos times que eu falei que chegariam, o último caiu hoje. Tá? Então assim, acho que o Palmeiras era uma equipe muito forte, certo, que defendia o título. Atlético Paranaense pra mim também era uma equipe muito forte, interessante. E o Grêmio, né? O Fortaleza que goleou o Inter e perdeu na rodada seguinte. Então assim, foram times que eu citei que poderiam chegar. Mas assim, hoje aquela coisa na cabeça, né, Ju? Ai, chegamos ano passado, estamos quase lá. Aquela vontade a mais de querer chegar de novo para, quem sabe, ser campeão. Também vale a pena, né? A experiência conta e conta sempre. Para quem já disputou a competição, sabe os caminhos. Obviamente que são adversários novos, às vezes meninos surgindo, mas faz parte também. Quem joga uma, duas, três vezes, acaba se dando bem. Sem dúvida, acho que não tem o fator surpresa, né? Novidade. Como é estar numa fase dessa? Como é chegar numa semifinal? Como é estar em uma final de copinha? Né? Quanto mais você joga, mais habituado você está àquilo, mais você consegue desempenhar. Então, acho que é assim, bem interessante. 12 jogadores, se eu não me engano aqui, 4 ou 6 jogadores na equipe titular. Então, enfim, é um adversário bem difícil para o Corinthians hoje. Agora, um Corinthians que também é muito forte e que cresceu muito ao longo da competição.
É, meus amigos, e você vai ver a estrela pintando na sua tela. É a nossa contagem regressiva, é a regressiva Estrela Bet, mostrando que o jogo já vai começar. 10 minutos para a bola rolar em Marília. Corinthians e América Mineiro. América Mineiro e Corinthians. É o Coringão, é o Timão, é o Coelho. São os filhos do Terrão. São os coelhãozinhos. Pra gente ficar ligado. E você também conosco aí na nossa arquibancada virtual. Equipes já ali prontas para o protocolo oficial, né? Já perfiladas ali. Você viu a câmera passando pelo lado do América, o Carlão por ali, o Jonathan também, o Rafa Barcelos. Do lado do Timão, o Léo Maná, capitão da equipe. Muito bom lateral, viu? A torcida do Corinthians se acostumou a pegar no pé de Léo Maná e ele vem transformando essas críticas em combustível. Vem crescendo cada vez mais. Olho no camisa número 2 do Timão. Um lateral que gosta de chegar à linha de fundo. Bem assistente. E a gente vai ficar de olho em todas essas peças. Agora, equipes entrando no gramado. O hino do futebol paulista ecoando em Marília. Hino do futebol paulista e agora nós vamos com a execução do hino nacional brasileiro. Nacional em Marília, vamos com as instalações, começando com a arbitragem. Apita o jogo hoje Lucas Caneto Belotti, Leandro Matos Feitosa, o assistente número 1, Juliana Vicentim Esteves, a assistente número 2, Jefferson Silvestrini é o quarto árbitro. Como eu sempre gosto de dizer, que a gente fale pouco de Lucas Caneto, que ele faça uma boa arbitragem, passe despercebido, que eu nem cite o nome de Lucas Caneto Belotti. Vamos com as escalações, começando pelo Corinthians do Danilo Andrade. Felipe Longo é o goleiro camisa número 1, Léo Maná, o capitão da equipe número 2, João Pedro número 3, Renato 4, Vitor Mir camisa número 6, Ian número 8, Breno Piton 7, Pedrinho 10, olho nele o artilheiro do Timão, Kaique 11, Igor 20 e Arthur Souza número 9. Esse é o Corinthians escalado num 4-3-3. 4-3-3 também do América, do Mairon César, Carlão, o goleiro, camisa número 12, Samuel Alves, número 2, Jonathan, número 3, Rafa Barcelos, 4, Paulinho, número 6, Joe, capitão da equipe, né? Sanches, 18, Cauã Diniz, 5, Iago Andrade, 8, Cauã Pereira, 19, Matheus Carvalho, número 11 e Igor Gabriel, camisa número 9, equipes escaladas. Aí aquela foto do América, né?
tirando aquela foto oficial com todo mundo. Nunca se sabe, né? As equipes vão passando e vão tirando as fotos conforme vão avançando de fase. Tá aí o Kaique, né? 19 anos, artilheiro do Corinthians em 2023, líder de assistências na Copinha. É um garoto que tem se destacado muito, cai pelas pontas, vem ajudando o Pedrinho, camisa 10, por ali o Kaique, um dos destaques desse timão, Ju. É isso, é o assistente do Corinthians, né? O cara com mais assistência, com 5, tem 2 gols. Joga pelo lado esquerdo, faz uma dupla interessante com o Renato Mier, o lateral esquerdo. Mas é o cara do 1 contra 1, de partir para cima, de tentar esse desequilíbrio na defesa adversária através da individualidade. É, tem feito diferença, tem aparecido bem pro jogo e tem sido um jogador bem importante no setor ofensivo pro Corinthians. São 5 assistências nos 5 jogos que participou, além dos 2 gols. O Kaique, olho nele. Do lado do América, a Ju destacou o Iago Andrade, que é o meia, faz a bola chegar nesse aí, é Igor Gabriel, ele que já completou os 21 anos no último dia 15 de janeiro, acabou de fazer aniversário, tá obviamente na sua última Copa São Paulo, 6 jogos, 3 gols, desde o sub-14. No América ele tem 2 gols nos últimos 2 jogos, Ju. Vale lembrar que é permitido, né, quando você faz 21 anos durante a Copinha. É isso, é o cara da referência, de mobilidade, que faz uma dupla interessante com o Juan Sanches, mas que fica sempre mais centralizado. O cara para ser o finalizador, o cara gol, para ser o arremate final dessa equipe do América. Tudo certo, tudo pronto. A Juliana Vicentim ajustando ali a rede, vê se não tem nada furado. Aquele último ajuste. Equipe do América naquela sua última roda, naquelas últimas palavras antes da bola rolar. Aquele vamos lá, vamos pra cima, vamos acreditar. Duas equipes que têm em suas bases muitas revelações, né? Corinthians 10 vezes campeão da Copinha, buscando aí seu 11º título. O América também já venceu a competição, chegou na final do ano passado. Duas equipes que revelam muitos jogadores para o futebol brasileiro. Muita gente que já brilhou, que hoje a gente chama de craque, já passaram pelas duas equipes. Quem sabe a gente não está vendo aí também futuros craques do nosso país para brilhar pelas equipes principais e também, quem sabe, pela seleção brasileira. Por que não, né? Por que não? Tudo certo, tudo pronto, o torcedor faz a sua festa, o torcedor canta, vamos pro jogo. Senhor Lucas Caneto tá preparado hoje, ele vem de laranja. O Carlão fazendo a sua última oração ali, a sua última fé, sua última prece. O professor vai chegando aqui na linha lateral. Não sei se vem para conversar com o quarto árbitro. Não, veio para cumprimentar o Danilo ali. Deve estar aguardando exatamente o horário do jogo previsto para 9h35. Para não ter nenhuma confusão. Ele vem, cumprimenta também ali o Myron César. Aquela palavra, sem me xingar muito, sem se exaltar. Vamos cada um fazer o seu trabalho para o jogo correr da melhor maneira possível. É isso, que foi o técnico finalista o ano passado contra o Palmeiras e todas as outras conquistas como auxiliar técnico. Ou seja, um cara que conhece muito, que já está no clube há muito tempo em outras categorias e já há um certo tempo dentro da Sub-20. É isso, vai ajustando o seu cronômetro, Lucas Caneto. O meu aqui ainda não deu 35, hein? Que marra, hein? Não sei se é no dele. É, chuteira dele, tá com a chuteira, cadarço, não, hein? Botinho e tudo, hein, pensando professor? Que isso? Será que bate uma pelota também, professor? Ou só pita, hein? Não, banheira tudo não, certo. Hein? Vamos pro jogo. Autoriza o árbitro. Tá valendo, tá valendo, tá valendo. Bola rolando. É a Copinha Sicredi 2024, quartas de final. Corinthians e América, América e Corinthians. Vamos juntos, vamos nessa. Que seja um grande jogo. E o Corinthians já vem pro ataque com o Arthur. Domina camisa 9, esperou a ultrapassagem, Kaique, cruzamento perigoso, vai sobrando do outro lado para o Igor. Corinthians já vai para cima do América, passou Léo Maná, recebeu na linha de fundo, tentou o cruzamento, ela veio baixa, tranquila para o América fazer o corte. Corinthians já começa pressionando o Coelho,
menos de um minuto, povoando o campo de ataque. Vitor Mir ganhou, colocou para o Kaique. Vem, aparece o Pedrinho. Perna direita na bola, ele coloca pelo meio, buscava ali o Breno Bidon. O corte feito veio ajudar na marcação o Igor Gabriel. O Corinthians retoma de novo, Léo Maná, que boa bola! O domínio não saiu legal. Consegue fazer o corte parcial uma, duas vezes. O América pressionado, o Igor Gabriel faz bem a parede, conseguiu segurar bem a bola. Era para o América sair bem no contra-ataque, mas o Corinthians recupera a bola com o Felipe Long. Menos de um minuto, o Corinthians já pressionando. Vai tentando demonstrar para o América, ó, quem quer mandar no jogo sou eu, né, Ju? É isso, um Corinthians e que tem variações, né? No mesmo momento, chegou pelo lado esquerdo com qualidade, a bola foi para o lado direito, conseguiu fazer ali uma associação entre o Igor e o Léo Maná, chegou novamente, o Pedrinho começa movimentando muito, é o cara diferente na equipe do Corinthians, o América precisa ter muito cuidado com esse jogo dele entre linhas. Kaique domina, traz por dentro, perna direita na bola, ergue a cabeça, viu a ultrapassagem do Léo Maná, olha onde já está o Léo Maná. Lateral que gosta de avançar, também assistente, o capitão do Corinthians. Este é Breno Bidon. Domina, se livra da marcação, tem espaço, faz a tabela com o Kaique. Aparece o Vitor Mira aqui do lado esquerdo. Traz por dentro, trabalhou de novo com o Kaique, olhou para a grande área, tentou o passe. A enfiada de bola deu certo. O Iago chegava por ali, acabou tropeçando, acabou não fazendo domínio. Ela vem um pouquinho forte para ele, mas o Corinthians continua no campo de ataque. Dois minutos de jogo, um Corinthians que tenta circular a bola muito rápido de um lado para o outro, com muitas movimentações. Que bola do Kaique agora para a diagonal do Igor. Lembrando, Kaique líder de assistência desse Corinthians em 2024. Pedrinho artilheiro, com 6 gols, o camisa 10. Outra vez o passe errado do América por ali, o Corinthians se mantém no campo de ataque. Se mantém no campo ofensivo. Iago faz o drible ali para levantar a galera. Breno Bidon, trabalhando ali na intermediária ofensiva, passa pelo círculo central, recebe o Kaique. Vitor Mir, do lado esquerdo, tá pertinho aqui da linha lateral, trabalhando com o Kaique. Os dois, como a Ju enfatizou, né, gostam de trabalhar juntos. Pertinho ali, o lateral esquerdo e o ponta do Corinthians. O 11, Kaique, e o 6, Vitor Mir. Lançamento à frente, Igor Gabriel dominou, falta nele. Falta no camisa número 9. Na hora que faz o domínio ali o Igor Gabriel, é atingido, tá no chão, tá sentindo muitas dores por ali, ó, como ele domina e realmente acerta ali, o João Pedro acerta a lateral ali perto das costelas do Igor Gabriel. Isso dói, que é uma barbaridade. O ar vai embora na hora, né, Ju? É isso. Cai, sente, primeira falta. Momento interessante pro América dar uma respirada, né? O América que iniciou tentando fazer uma pressão alta lá em cima do Corinthians. O Corinthians, com toques rápidos e boas movimentações, conseguiu sair e vai tentando ditar o ritmo do jogo. Por enquanto, 4 minutos, cara, um jogo. Se continuar assim, nós teremos um grandíssimo jogo. Samuel Alves, trabalhando pelo lado direito. Aí no detalhe, Mairon César. Quer chegar à final de novo, tá ali cutucando o seu Black Power, seu pequeno Black Power, o Mairon César. Pra acalmar. Trabalhar do lado direito a equipe do América. Cauã tentou o lançamento, nada feito. Ela bate na zaga, volta. Ainda com o América, ainda com o Coelho. De calcanhar, um toque bonito. O Vitor Mir se antecipa, ganha a bola e o Corinthians vai ganhar o lateral. O último toque do jogador do América. Lateral para a equipe do Corinthians. Vamos chegando aos 5 minutos. 0-0, quartas de final. Vale vaga na semifinal da Copinha Sicredi 2024. João Pedro, lado direito com o Léo Maná. Aí o capitão vem, recebe. Trabalhou com o Igor. Passou o Léo Maná. O Igor preferiu segurar. Faz a finta. Vai começar tudo com o Renato. Esse é Vitor Miri. E a galera que tá chegando aí, que tava acompanhando o Vascão. O Vascão venceu, né, no Campeonato Carioca, na estreia do Carioca. 2-0 pra cima do Boa Vista. A galera chegando, a galera que tava acompanhando o Vasco. Sejam todos muito bem-vindos à Copinha Sicredi 2024. Por aqui, 0 pro Corinthians, 0 pro América. 5 e meio deste primeiro tempo.
vocês conosco. Sejam todos muito bem-vindos, se acomodem, porque a expectativa de um grande jogo. E o jogo começou como a gente imaginava. Narrador sem tempo de respirar, assim que é bom, hein? Assim que é bom, lateral para o Corinthians pelo lado esquerdo. Aí no detalhe o Joe, capitão do América. O Carlão vai falando ali com a sua zaga, quer a zaga atenta. Os jogadores do Corinthians vão povoando a grande área e também a pequena área. Será que vai vir lateral para dentro da grande área? Será que... Não, escanteio, foi escanteio. Por isso que está todo mundo por ali. A bola se perdeu em linha de fundo, é escanteio para o Corinthians. Chance para o Timão colocar a bola dentro da grande área. Perna direita na bola, levantamento feito nas mãos do goleiro Carlão na pequena área. Tranquilo, tranquilo para o Carlão sair jogando para a equipe do América. Aproveitar que vocês chegaram por aqui, a galera está chegando para acompanhar a Copinha. Você sabe que nós estamos também no WhatsApp, né? Então chama a galera para o canal da Cazé TV no WhatsApp para ficar por dentro de tudo que acontece. Tem bastidores, tem muito áudio e alertas nossos por lá. É só escanear o QR Code que está aí na sua tela e fazer parte do canal da Cazé TV no WhatsApp. Galera na nossa arquibancada virtual mandando a sua mensagem, participando conosco. Eu quero enquete, hein? Eu quero vocês participando ativamente conosco. Eu quero saber quem marca o primeiro gol, hein? Vai ser o Corinthians? Vai ser o América? Quem é que marca o primeiro gol? Manda aí na nossa arquibancada virtual, daqui a pouco vem a enquete pra você votar. Vem o América chegando pelo lado direito. Tentou o passe forte demais. Acabou errando na dose lateral para a equipe do Corinthians. E agora, até sem tanta pressão, né? Mas tanto o Cauã Pereira quanto o Iago Andrade vão tendo um cuidado muito grande ali de Breno Bidon e de Rian, né? Por que que eu destaquei o Iago Andrade? Porque para mim ele faz o América jogar sem ter que dar muitos toques na bola. Ele não precisa pentear a bola. Ele faz o time andar às vezes com um toque só. E eu acho que o América ganha muito com isso. Cauã trabalha pelo lado direito, tentou o toque no meio. Buscava por ali o Matheus Carvalho, nada feito, contra-ataque do Corinthians. Arthur Souza domina a bola, tá sozinho, espera a chegada do companheiro, agora sim, colocou a bola do lado direito, tentou disparar o chute. Ela passa à direita do gol do Carlão. A oportunidade do Corinthians veio, Arthur Souza carregou. O chute não saiu com a direção correta, mas deu para levantar a torcida, deu para dar aquela animada. O chute pelo lado direito por ali. O Corinthians chegando novamente ao ataque, Ju. É isso, acho que, se não me falha a memória ali, foi o Pedrinho que faz o arremate. O Corinthians costuma ser muito perigoso nesse tipo de lance, né? Quando tem liberdade, tem bons chutadores, tem feito bons gols assim, de fora da área, e foi o que o Pedrinho tentou fazer. Agora, um Corinthians bem organizado, bem tranquilo. Agora teve a oportunidade de fazer uma transição rápida. Ninguém encostou no Arthur, demorou um pouquinho. O Corinthians teve que frear, mas um jogo bem interessante até aqui. Galera da Fiel Zona Leste tá com a gente. A galera que torce por Coelho e mora em São Paulo. A gente é Coelho, a gente torce pro Coelho, mas a gente é de São Paulo. A galera também mandando mensagem por aqui. Obrigado demais por toda a audiência, hein? E vem o Coelho, trabalhando pelo meio. Samuel chegava por ali, foi bem no desarme. O Corinthians pode sair para o contra-ataque rápido. E é o que faz. Bola pelo lado esquerdo com o Kaique. Ele domina, ergue a cabeça, preferiu segurar, preferiu montar o ataque mais corretamente a equipe do Corinthians. Passa por dentro, Pedrinho vai arriscar o chute outra vez. O Pedrinho dessa vez esbarrou ali na marcação. O América tenta sair. Tá aí a enquete no ar, hein? Quem é que faz o primeiro gol? Pra você votar, hein? Deixe seu voto. A galera já votando aqui demais, hein? Falta marcada a favor do Corinthians. Quem faz o primeiro gol do jogo? Quem abre o placar? Você também tem a opção de votar num 0x0 aí, hein? Aí a rapaziada foi bem. No 0x0, será? Não tá com cara não, mas pode acontecer. Pode acontecer. E o Corinthians trabalhando com o Kaique, domina, Vitor Mira aberto do lado esquerdo, ele prefere o passe um pouco mais atrás, recebe de novo camisa 11, vai ajudando na marcação também o Kaique, inverte o jogo, chega no Léo Maná, ele ergue a cabeça, preferiu o Pedrinho, riscou duas vezes o Pedrinho, uma passou à direita do Carlão, a outra esbarrou na marcação, é o artilheiro do Corinthians na Copinha,
6 gols tem o garoto Pedrinho. Trabalha pelo meio, a bola chega no Arthur, domina no peito. Faz o corte ali a equipe do América Mineiro, mas o Corinthians ainda se mantém no ataque. Breno Bidon, aí gol! Golaço! Gol! Do Corinthians! Breno Bidon, camisa 7, a emoção máxima é com ele! Um golaço, um foguete, um tirambaço do Breno Bidon para inaugurar o placar. Você queria enquete, você queria a resposta. Tá aí a resposta, inaugura o placar. Breno Bidon numa batida incrível. 1 pro Corinthians, 0 pro América, Ju. Impressionante, né? E eu destacava esse Corinthians que é tão poderoso nesse arremate de fora da área, né? Outra coisa que chama muita atenção nessa equipe do Corinthians é o perde-pressiona, né? É o estar atento, é o querer a bola, é querer a bola só pra você, recuperar o mais rápido possível. E aí o Bidon participou muito bem disso nas duas questões, né? Em recuperar, em fazer o arremate de fora da área. Que golaço! No momento em que a enquete foi concluída, 83% da galera acertou. Breno Bidon inaugura para o Corinthians o placar 1-0. Que golaço, hein? Que golaço do Breno Bidon. Joãozinho Barreto, Corinthians inaugura o placar para explodir o Abreuzão por aí, João. Para a loucura da fiel torcida, Breno Bidon, camisa 7, um dos principais nomes desse time, já é monitorado por times como Bayern de Munique, vem da mesma geração de Gabriel Moscardo, que já deu certo no time de cima. É o Corinthians revelando mais meio-campistas aí para esse time de cima. 1-0 para o Corinthians. Inaugura o placar, explode a torcida. O América vai ter que correr atrás. Corinthians começou realmente frenético desde o primeiro minuto. E o primeiro gol sai. Um golaço de Breno Bidon. Agora o passe errado ali. Não conseguiu dominar o Vitor Mir. Pediu inclusive desculpa por não conseguir dominar. Lateral para a equipe do América já cobrado. Lembrando que quem vencer por aqui encara o Novo Horizontino, que venceu o Atlético Paranaense hoje. Por enquanto, se terminasse assim, Corinthians e Novo Horizontino, uma das semifinais da Copinha São Paulo 2024. Ele vai trocando passes. Esse que é Joe. Vem bem como um lateral aqui, o Joe trabalhando pelo lado direito. Rafa Barcelos, que não jogou a última partida, tinha sido expulso, cumpriu suspensão, volta. Hoje volta nessas quartas de final. Rafa Barcelos tem 2 gols com camisa número 4 do América. E com a intenção de liberar o número 2, o Samuel, que é bem agressivo, né? Olha como o Kaique muitas vezes agora apareceu, né? Mas muito preocupado com essa descida e com o que tenta fazer o América Mineiro, né? Fazer essa linha de 3, liberar bem o Samuel, ter ali circulando por dentro o Cauã, em alguns momentos o Juan, tentando ter uma superioridade numérica. Olha o Breno Bidon roubando a bola de novo. Kaique dominou, invadiu a grande área pela esquerda. Conseguiu fazer a defesa o Carlão. Conseguiu fazer a defesa o Carlão. Não deu rebote. O Corinthians chegou de novo na tabela. O Kaique aparecendo na grande área. Breno Bidon tá ligado. Camisa número 7, ó. Como faz a finta o Kaique. Uma boa defesa do Carlão. Que bela defesa do Carlão, né? E o Kaique mais uma vez, né? Demonstrando toda essa qualidade que ele tem nesse 1-1. Bola trabalhada pelo lado esquerdo. E agora chega do lado direito com o Joe. Aparece por ali o Samuel, volta no camisa número 3. E aí a gente já vê o esquema, como bem disse a Ju, os laterais liberados. O América vai aí com um sistema com 3 zagueiros, vai em busca desse empate, lançamento, é pro Igor Gabriel. Ele domina, tá de costas pra marcação, vai ter que fazer o giro, espera a ultrapassagem de alguém. Conseguiu chegar a bola no Paulinho, cruzamento, rasteiro, escanteio. Escanteio pro América. Conseguiu fazer o corte ali o João Pedro. Escanteio, preocupação agora pro Felipe Longo. O América vai ter a oportunidade de alçar a bola dentro da grande área.
Vai chegando por ali o Cauã Diniz. Iago também preparado. O Igor Gabriel, artilheiro, fica ali rondando a pequena área. Vem o América. Cruzamento feito no primeiro poste. Teve o desvio, ela vai sobrando com o Cauã Pereira. Tentou o passe do lado esquerdo de cabeça, nada feito. Pode pintar um contra-ataque bom para o Corinthians, hein? Igor recebeu do lado direito. Dispara por ali, aparece o Breno Bidon. Vem ajudar, não tem mais ninguém. Eles preferem o passe atrás. O Corinthians vai trabalhando de pé em pé, sem pressa. Vence o jogo por 1-0. Eu dizia que 83% da nossa rapaziada acertou, né? Que o Corinthians iria marcar o primeiro gol. Inclusive, eu disse da rapaziada do futebol. Rapaziada que tá frenética. É, manda um abraço pro Segunda Futshow, rapaziada do futebol. Todo mundo acertou que ia ser o Corinthians. Disseram que o Corinthians estava bem. E começou bem mesmo o primeiro tempo. O América agora tentando igualar as ações. Vem o Coelho, o finalista da Copinha 2023, querendo empatar o jogo. Trabalha no meio, Iago Andrade. Abre o jogo pro Samuel. Tem espaço para pensar o Samuel. Tentou o passe no Iago. Ela não chega, mas ainda viva do lado direito com o Juan Sanches. O equatoriano trabalha. Recebe de novo camisa número 18. Esse é Cauã Diniz. O passe para o Samuel. Fez a finta. Trouxe para o fundo. Cruzamento rasteiro na entrada da grande área. Ninguém por ali. O Igor recebe. Retoma. Trabalha com o Arthur. Veio fazer a parede. Fez bem o giro. O camisa número 9. Acelera o Arthur. Ganhou no corpo. Olha o Corinthians chegando. O passe é para o camisa 9. Bem na recuperação, América. O jogo segue. Mesmo com 1-0. Agora a falta aí do Arthur. Segue nessa velocidade, né, Ju? O Corinthians tenta atacar, quando não consegue agora o América mais liberado vai pra cima. O jogo segue no mesmo ritmo, né? É isso, o Corinthians vai tendo dificuldade de fazer essa transição, né? O América sempre com um balanço defensivo bem organizado quando tem a bola, consegue fazer com que o Corinthians diminui essa aceleração, consiga colocar muita gente atrás da linha da bola e impeça o Corinthians de se aproveitar de uma desorganização. O América, aos poucos, vai tentando ter a bola, né? Se o Corinthians iniciou mandando no ritmo, impondo o seu volume, agora o América tenta ficar um pouco com a bola. Vai tentando abrir bem o campo com o Matheus e com o Samuel, muitas vezes com o Juan Sanches caindo por aqui. Vai tentando ter muita gente por dentro para tentar ter uma superioridade numérica e conseguir progredir, mas muitas vezes é esse toque de bola aí, ó, nesse setor. Joe, pelo lado direito, trabalha com o Iago. Camisa 8 veio receber, gira o jogo. Já lá do lado esquerdo, agora veio por dentro. Boa bola para o Cauã Pereira. Trabalhou a equipe do América. O Joe salva, vale o esforço do camisa 3. Samuel, Joe ainda aproveita para dar uma bronca ali na rapaziada. Cauã Pereira. Trabalha o América por dentro. Bom toque na bola, chega no Juan Sanches. O camisa 18 abre o jogo para o Samuel. Volta de novo no Joe, olhou para a grande área, tentou o cruzamento. Teve desvio, tá vivo dentro da grande área. Vai sobrando ali com o Sanches, pressão do América. Afasta a zaga de qualquer maneira. Afasta a zaga de qualquer maneira. O América se mantém no campo de ataque. Vai para cima do Corinthians, o Coelho. Iago Andrade gira o corpo. Prefere o toque do lado esquerdo com o Paulinho. Cruzamento feito. Buscava o Igor Gabriel nas mãos do Felipe Longo. Ó, tem enquete no nosso chat, hein? O gol do Bidon foi o mais bonito da Copinha? Aí você pode votar. Claro que não, tem discussão. Não teve gol mais bonito ou fiquei na dúvida. É, claro, tem não tem discussão. É se você achou mais bonito. Não teve gol mais bonito ou fiquei na dúvida. Eu confesso, eu já vou votar aqui, que eu fico na dúvida, porque hoje teve o gol do Novo Horizontino, um golaço também, uma batida de fora da área, uma curva impressionante. Escanteio curto. No escanteio curto, que iremos ver no intervalo, mas esse do Bidon foi uma sapatada. Como eu narrei o do Bidon, se eu fosse votar eu ia de Bidon, viu, gente? Aqui é com clubismo, tá? Muito se eu bom, tivesse aí narrado do Novo Horizontino, eu ia ficar mais na dúvida ainda. Mas por enquanto é o do Bidon pra mim, tá? É difícil, aí foram dois golaços. Sempre, né? A Copinha sempre traz sim, isso, né? Sim. Gols bonitos é o que não falta
na Copinha. O Dubidon vai entrar aí, pelo menos pra galera olhar e falar, vamos votar, não vamos, vamos colocar, não vamos. Realmente um golaço. Agora vem o Barcelos pra batida de falta. Tomou distância, respirou fundo, perna direita na bola, subiu demais. Tiro de meta para o Felipe Longo e a torcida do Corinthians gosta, né? É. Dá aquele grito, comemora. 20 minutos de jogo, é a primeira finalização que o América tem. É, e ainda assim, consegue igualar um pouco mais na questão da posse de bola, mas ainda muita dificuldade na questão da criação, da finalização, do último passo para alguém conseguir ser um pouco mais agressivo no Corinthians. Mas olha como coloca muita gente no campo do Corinthians para diminuir o espaço do Corinthians e tentar recuperar a bola mais rápido. Obrigado demais todo mundo na nossa audiência por aqui, todo mundo chegando. Se você está conosco aqui, lembrando que amanhã tem Flamengo e Aster, um jogaço aqui na Casa TV, você vai acompanhar. O Aster, a sensação, a partir das 6h30 na Casa TV, a sensação, Aster contra o Flamengo querendo avançar as semifinais da Copinha, tudo para ser um grande jogo também. Olho nesse Aster que eliminou o Palmeiras, olho no Flamengo que ontem passou um sufoco, mas isso também cria casca, né? Ganhar assim também cria casca. Então amanhã a partir das 18h30 ao vivo aqui na Casé TV. Olha o Corinthians no contra-ataque, consegue fazer o corte o América Mineiro, recupera a posse da bola. Mas como eu ia dizendo, para você ligar na Casé TV, se você quiser, tá assistindo o jogo, aproveita. Tira foto da sua TV, da sua tela, tira print. Marca a gente. Marca a Ju Cabral, marca o João Barreto, marca o Felipe Leite, marca a Casé TV. Fala, eu tô assistindo o jogo com vocês. Eu tô acompanhando. Obrigado demais por toda a sua audiência, tá certo? E não esqueça de deixar o seu like, obviamente, e se inscrever aqui na Casé TV. Trabalhando o América pelo meio. Um pouco mais de liberdade, agora a bola chega aqui com o Joe. Domina o camisa 3. Olha, prefere voltar com o Rafa Barcelos. Do lado esquerdo, o América vai trabalhando a bola, vai rodando de pé em pé. Ela chega no Matheus Carvalho, caiu, ficou pedindo falta. O professor marcou só o lateral. Paulinho, olha, hesita a cobrança rápida. Espera a chegada de algum companheiro. Sanches aparece por ali. Paulinho abre os braços como quem diz, ninguém vai aparecer, não tenho espaço, não tenho opção. O passe à frente para o Igor Gabriel, outro lateral para o América. Lateral um pouco mais próximo à linha de fundo, pode vir aquela bola direto para a grande área. Não, preferiu o lateral curto ali o Paulinho. Na entrada da área tentou o chute, pegou embaixo da bola, tiro de meta para a equipe do Corinthians. O esporte não para aqui na Casa TV, você sabe, né? De golaços na Copinha, como o do Breno Bindon hoje, há emoções nos Jogos Olímpicos, passando por Paulistão, Carioca, Bundesliga, X1 Brasil, Brasileirão, Eurocopa e muito mais, hein? Fique ligado, tudo isso aqui na Casa TV. Ju, vamos chegando aí, 24, quase 25. O jogo deu uma acalmada depois daquela... aquele frenético começo, o América tentando um pouco mais, agora com um pouco mais de calma, né? O Corinthians vai esperando, tá ganhando um jogo, tá esperando, quem sabe, um grande contra-ataque para fazer o segundo. Mas o jogo dá uma acalmada nesse momento. É isso, acho que até o gol do Corinthians, era um Corinthians que tinha muito a posse, ditava o ritmo, circulava a bola muito rápido de um lado para o outro, com boas movimentações, conseguia envolver a equipe do América. Depois do gol, o América que tentou se impor um pouco mais no jogo, fazendo a linha de três, criando uma superioridade numérica logo na construção inicial, tendo muita circulação por dentro para ter uma superioridade e causar uma dúvida ali em relação a Rian e Bidon, o Pedrinho, que tinha referência do Cauã, enfim, vai fazendo uma variação em quem participa dessa linha para colocar, muitas vezes, até o lateral esquerdo, o Paulinho, ou na linha, ou para ele jogar por dentro, para tentar desequilibrar a marcação do Corinthians. Não consegue envolver, muitas vezes tem superioridade numérica e a facilidade do toque de bola. Mas a tentativa de finalização, por enquanto, é só no arremate de fora da área, em que o América ainda não conseguiu acertar o gol do Corinthians. Joe balança a cabeça. A gente consegue ver na expressão dos jogadores do América, né?
O Joe balançou a cabeça agora como quem diz: não tem opção nenhuma, eu preciso de uma aproximação. Iago aparece ali na meiuca, vem buscar jogo, trabalha com o Barcelos, vai começar tudo com o goleirão Carlão. Dá um bico na bola, não quis saber de brincadeira quando viu que estava começando a ficar pressionado, achou bem. O Igor Gabriel fez a parede, fez o pivô, gira em cima da marcação, tentou a jogada individual, vai ganhar o lateral o América. O Igor até está ganhando, né, essas bolas do pivô, mas realmente o América vai ficando sem opção. O torcedor começa a falar: eu queria mais do meu Coelho, eu esperava um pouco mais. É um jogo de paciência, um jogo de detalhes. Sofreu gol aos 10 minutos, agora vai se impondo um pouco mais no jogo. O Corinthians é um time muito agressivo sem a bola. Então é isso, é um jogo de paciência. Precisa ter tranquilidade para fazer essa bola girar de um lado para o outro para encontrar o melhor espaço. Corinthians trabalhando do lado esquerdo, Breno Bidon. Toque mais atrás, começa tudo com o Renato, do Renato pro João Pedro, tem o Léo Maná do lado direito, a bola chega no capitão. Léo Maná tá cercado, encontra bem o toque no meio, chega no beira do Bidon, com paciência, o Corinthians vai trabalhando a bola, de pé em pé. Agora o Renato tentou o lançamento pro lado direito, acabou errando. Lateral pro América, a bola volta de graça pro Coelho. Mas um Corinthians que pelo menos agora, em alguns momentos, deixa de tentar acelerar e tenta controlar um pouco mais o jogo, esfriar. Em alguns momentos tentou progredir, logo que roubava acelerando. Agora tenta ter um pouco mais a posse. É que o América coloca muita gente no campo defensivo do Corinthians para tentar roubar a bola. Rafa Barcelos. Espaço. Prefere o toque pro Joe, do lado direito. Corinthians vai dando espaço e de repente, ó, vai subindo em bloco. E olha como o Corinthians já se organiza para a linha de três. Como o Kaique agora e o Igor já tentam combater os dois jogadores que pertencem à linha de três mais abertos. Vai ficando cercado ali o América, vai ter que fazer uma jogada individual, vai ter que tirar um coelho da cartola literalmente. Tentou o chute ali o Sanches, ela passa por cima do gol do Felipe Longo, tiro de meta para o Corinthians. Você sabe, né, minha rapaziada, minha galera, todo mundo que está acompanhando aqui com a gente, a Copa São Paulo de Futebol Júnior é a melhor competição de futebol de base do Brasil. E se tem campeonato de qualidade, tem Estrela Bet. Tá afim de brilhar no placar? Só apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aí na sua tela, acessar o site da Estrela Bet e mandar bem no resultado. E na Casa TV a gente faz a boa, hein? Tem cupom Copinha 2024, que pode te dar até R$300 para apostar na Copa São Paulo. Tá aí o QR Code para você curtir com a Estrela Bet. E o Corinthians, Vitor Mir, recebeu, tentou o cruzamento, rasteiro, consegue afastar parcialmente, saiu jogando errado, Breno Bidon, outro cruzamento, afasta de cabeça, ela volta ainda com o timão, Léo Maná conseguiu o toque, vai carregando por dentro, Breno Bidon. Tem o Vitor Mir aberto, ele preferiu o Kaique, saiu a tabela, caiu camisa 11. Ficou pedindo falta, mas acho que foi uma trombada de jogo por ali. Coelho pressionado e agora a falta. Falta! Caiu ali na hora que estava protegendo a bola. Falta para a equipe do América. 30 minutos de jogo é a quinta falta. Aliás, acho que isso tem sido um destaque na Copinha. O jogo tem sido limpo, assim, pelo menos boa parte dos jogos que eu tenho assistido, que eu tenho acompanhado, equipes que procuram jogar, tem bastante tempo de bola. Tá aí no detalhe o Joe, vai saindo a defesa do América, Carlão vai mandar a bola lá pra frente. Aí em busca do Igor Gabriel, por enquanto tem conseguido ganhar por ali nessa disputa. Outra vez a bola recuperada pelo Corinthians, trabalhando pelo círculo central. Vitor Mir, tem o Kaique aberto, ele prefere o toque no meio. Pedrinho vem jogar, Kaique, Pedrinho, sai a tabela. E o Kaique parte pra cima, achou bem o Igor agora. Invadiu a área, o cruzamento era pro Arthur Souza. Passa na frente do camisa 9 e vai sobrando com o Paulinho lá do lado esquerdo. Realmente esse lado esquerdo do Corinthians vai funcionando com o Kaique. Ora, Vitor Mira, agora o Igor. O outro ponta veio jogar por aqui.
Tentou encontrar o Arthur Souza. A bola passa na frente do camisa número 9. Segue 1-0 para o Corinthians. Samuel Alves trabalha com o Joe. O Iago pede bola no meio. O Joe prefere o Paulinho do lado esquerdo. De novo com o Joe. Até aí tudo bem. Até aí o América vai trocando passes. O problema é do meio para frente. Quando ultrapassa essa linha de meio de campo, Ju, e aí não tem opção mesmo. O Corinthians vai fechando os espaços do Coelho. É isso, vai flutuando bem de um lado para o outro, muitas vezes tendo essa definição de quem tem a liberdade. Não ter tanta tranquilidade para fazer esse passe mais à frente, de quebrar essas linhas, e o Corinthians vai tendo tranquilidade. Muitas vezes cede o espaço para finalização, mas um América que não acerta o gol. Ficou pedindo falta por ali, nada feito. O Corinthians retoma a posse de bola. Vitor Mir vira o jogo para o João Pedro. Camisa 3 domina, tem o Léo Maná do lado direito. Por dentro, o Yane prefere o giro. A bola chega até o Vitor Mir novamente. Trabalhar com o Renato. João Pedro, de zagueiro para zagueiro. Tentou o lançamento à frente. Dessa vez foi bem ali o Iago Andrade. Retoma a bola para o América. O toque do lado esquerdo, mas acabou saindo com a bola. O passe foi para a lateral. Lateral para o Corinthians, 32. Primeiro tempo, 1-0. Um golaço de Breno Bidon. O Corinthians está na frente. João, a torcida deu uma diminuída, deu uma acalmada assim como o jogo. A gente consegue perceber que parte continua cantando. Torcedores do Timão vão incentivando o time por enquanto. Na boa, 1-0 pro Corinthians, João. Na boa, mas a torcida não parou um segundo aqui, ó. Pessoal da Gaviões, da Fiel, da Camisa 12 por aqui. Comparecendo em Marília, como eu disse mais cedo, foi a sede do Corinthians desde a primeira fase, então todos os jogos do time foram por aqui e a torcida veio grande e tá vindo de novo. 8.100 pessoas no estádio Abreuzão. Você viu ali no detalhe, os torcedores das organizadas ali seguem cantando. O Corinthians, que fez de Marília sua casa, vai vencendo o jogo por 1-0. Aí, por enquanto, carimbando esse passaporte para a semifinal para enfrentar o Novo Horizontino. Hein? Kaique, Vitor Mir tentou o chapéu por ali. Bem, o Samuel na cobertura. O Vitor Mir segue na marcação. Pressionado o Samuel. Trabalha com o Joe. O lance seria bonito, mas o Samuel estava esperto. Duelo interessante de Vitor Mir e Samuel. Do lado esquerdo do Corinthians, do lado direito do América. Samuel tentou o drible para cima do Kaique, acabou se perdendo, o último toque do camisa 2, lateral para o Corinthians no campo de ataque. É isso, lateral com lateral, o Kaique muitas vezes caindo por dentro para abrir esse corredor e esse espaço para o Roberto, e aí os dois vão batendo. Outra vez ali, o último toque do jogador do América, do Cauã Pereira, o lateral ainda para o Corinthians no campo de ataque. Está revendo ali, ó, o Breno Bidon acabou pedindo a falta. E depois acabou ganhando o lateral. João Pedro, o círculo central, zagueirão, inverte bem o jogo. Achou bem o Vitor Mir pelo lado esquerdo. Ergueu a cabeça, pediu a chegada de alguém. Vai trabalhando com o Arthur Souza. Saiu da área, o camisa 9, abriu espaço, tentou a batida para o gol. Tiro de meta para o América. O Arthur Souza, que tem um gol e uma assistência nessa copinha. E artilheiro, quando não faz gol, começa a sentir, né? E quer fazer gol todo jogo. E ajudando bem esse ataque do Corinthians, faz bem o trabalho de pivô. Mas obviamente já deve estar se coçando ali para deixar o gol dele, o Arthur Souza. Atacante que não faz gol é igual o narrador que não narra gol. Boa comparação, hein, Gil? Boa comparação. Por isso que quando eu vi ali na nossa enquete um 0-0, eu pensei, rapaz, o estagiário quer parar, hein? Não brinca comigo. Rapaz, vou te dizer. Joe, trabalha pelo lado direito. Vem o América. Por falar em enquete, daqui a pouco a gente solta mais. Solta agora que o América voltou. Você acha que vai dar Corinthians marcando mais um gol ainda nesse primeiro tempo? Ou o América empata? Ou não? Vamos para o intervalo no 1-0. Daqui a pouco a enquete sobe. Corinthians marca o segundo, a América empata ou vamos para o intervalo com o 1-0? Para você participar conosco, mais de 627 mil aparelhos conectados conosco. Demais, hein? Vocês são demais!
O América tenta chegar pelo lado direito. A marcação deu certo e roubou a bola ali o Igor Gabriel. Já volta a defesa do Corinthians. Olha como se posiciona rápido a defesa do Corinthians. O América agora no campo de ataque. Pra lá, pra cá, tentando arrumar um espaço. Caiu, ficou pedindo falta. O professor entendeu que o lance foi legal. Dentro da grande área, afasta a zaga do Corinthians. Escanteio pro América. Escanteio pro América. Olha o Coelho. Conseguiu povoar o campo de ataque, ó. O lance novamente pra vocês. Ela vai sobrar dentro da grande área. Afastou o Ian de qualquer maneira por ali. É escanteio pro Coelho. Escanteio pro América. Tem um jogador do Corinthians caído por ali. Professor Lucas Caneto vai chegando por ali. Deve receber o atendimento. E o América progride de duas formas, né? A primeira é quando gera uma dúvida na marcação, principalmente pelo lado esquerdo do Corinthians, direito do América, de quem sobe no zagueiro ali, no Jonathan, né? Quando o Kaique joga, o América tem dificuldade de progredir. Quando o Kaique não sobe e fica na dúvida se pega o Samuel ou se pega por ali o Juan Sanches ajudando o Vitor Mier... Vem a cobrança de escanteio, tá viva dentro da grande área, tenta afastar, vai sobrando, em cima da linha salva, ela ainda tá viva, veio o Coelho, Igor Gabriel, tentou a puxada, tiro de meta pro América, salvou, e salvou demais, demais, demais o Renato, em cima da linha, o zagueirão consegue salvar o que seria o empate do Coelho, a gente confere, ó. Igor Gabriel estava na disputa, acho que foi o Sanches no giro ali, foi o camisa 18, foi o equatoriano Sanches, ó, em cima da linha, Ju, essa você gosta, hein, Ju? Cara, ia ser um golaço, hein, vale a pena, agora veio o segundo arremate, mas nossa, ia ser um golaço, muito bem o Renato impedindo o gol do empate. Então o América progride assim, ou progride muitas vezes no lançamento que o Cauã tenta fazer, é preciso ter muita atenção nessa liberdade que o Cauã vai ter. E vem o Bidon, coloca a bola pelo lado direito, Pedrinho, cruzamento feito do Kaique, passa por todo mundo, vai sobrando com o Léo Maná do lado direito. Cruzamento feito, ela veio baixa, volta com o Léo Maná, o capitão ergue a cabeça, Ian passa por ali, encara a marcação do Iago. Passa o pé em cima da bola, prefere o toque para o camisa 8, vai trabalhando o Corinthians. O América chegou, o América assustou em cima. Em cima da linha, o Renato zagueirão salvou. E o Coelho assustou o Corinthians. Por pouco não empata o placar. Foi só nossa enquete subir. Tô achando que é zica da enquete. E veio o Corinthians, invadiu pelo lado direito, tentou o chute. Ficou pedindo penal. Ela vai sobrando do lado esquerdo. O Kaique chega ali pra marcação, mas já não vale mais nada, o jogo tá parado. Torcida do Corinthians ficou pedindo pênalti. E o Léo Maná agora tá no chão. No lance que seguiu, o Léo Maná tá falando, não precisa não. Não precisa de atendimento médico não. E aí o professor fala, tá bom, seu Léo Maná. Dessa vez passa. E a gente tá revendo nada, né, Ju? Nada. A não ser que a outra câmera engane demais. A gente vai... Porque a impressão que eu tive é que ele ainda tava com os dois braços pra trás, colado bem no corpo. Nada. E pra torcida do Corinthians, você sabe, né? O Paulistão 2024 tá chegando com tudo aqui na Casa TV. A partir do dia 20 de janeiro, você acompanha o Corinthians, o São Paulo, Palmeiras, o Santos, Red Bull, Bragantino e outros grandes times no maior estadual do Brasil. Pera aí que veio o Corinthians, tentou o chute, escanteio. Escanteio marcado. Eu ia dizer... do jogo do Corinthians, né? Pra você se preparar pra estreia do Coringão no Paulistão aqui na Casa TV. Ituano e Corinthians, quarta-feira, dia 24, às 18 horas. Corinthians viaja pra Itu pra enfrentar o Ituano. Então anote aí, a partir das 18 é o Corinthians aqui na Casa TV. Ituano e Corinthians, diretamente de Itu. A emoção do futebol paulista começa aqui. Corinthians que chegou de novo e ganha o escanteio. Vem o Léo Maná para alçar essa bola dentro da grande área. Preparado, camisa número 2 do Timão. Preocupação para o Carlão. Léo Maná, perna direita. No segundo poste, passa por todo mundo.
Tiro de meta para o Carlão. Cobrança do Léo Maná. Meio forte, ó, passa na frente de todo mundo. E vai se perdendo em linha de fundo. Tiro de meta já batido. Coelho no ataque. Igor Gabriel fez o pivô, mas acabou fazendo a falta. Ele está argumentando ali com o Lucas Caneto que não fez a falta. Eu até ia dizer, eu acho que ele utilizou o braço. E é o que está informando ali o Lucas Caneto, né? Que pegou no rosto ali do marcador do Corinthians. A falta marcada do Igor Gabriel. Não deve ter visto como uma ação ali, deve ter visto como um choque normal, porque senão poderia pintar algum cartão. Mas a falta marcada, inclusive, já cobrada ali. Porque normalmente essa proteção aí é um cartãozinho amarelo. Chega, chega! Cauê Pereira trabalha do lado direito. Chegando nos minutos finais desse primeiro tempo, 1-0 para o Corinthians. 1-0 para o Corinthians. Joe com o Rafa Barcelos. Bola no meio. Cauê Pereira perde a bola. Contra-ataque do Corinthians. Arthur Souza vai encarar o Rafa Barcelos. Vai para o X1, trouxe para a perna direita. O passe feito, dominou a batida por cima do gol. O Corinthians, quando chega no contra-ataque, chega com muito perigo. Olha o Arthur Souza, fez a jogada. O passe para o artilheiro Pedrinho. Ele tentou por cima do Carlão, não pegou como queria. Tiro de meta, chegou o Corinthians de novo. É isso, como tem liberdade o América muitas vezes nessa linha de três, mas quando a bola entra no setor do meio de campo, né, onde tem Rian, onde tem o Bidon, como eles são agressivos, né, quando eles conseguem ser agressivos e recuperar a bola. Paulinho saiu bonito agora, um drible entre as pernas do marcador do Corinthians, vem o América pro contra-ataque, bola pelo lado direito e encontrou o Samuel, ergueu a cabeça, olhou pra grande área, vai encarar o Kaique na marcação, ginga o corpo, pra lá, pra cá, perna esquerda na bola, escanteio. Escanteio pro América, Corinthians lá, América cá. É um jogo de ataque, senhoras e senhores. O Corinthians atacou de um lado, o América rapidamente ataca do outro. Samuel gingou o corpo, foi para cima do Kaique. Perna esquerda na bola em cima do Vitor Mir. E aí a jogada do Paulinho, entre as pernas. Bonita a jogada do garoto. O América tem o escanteio para cobrar. 43, vem o América. Cauã Diniz, perna direita na bola, levantamento feito. Afasta a zaga do Timão, ela sobra lá do lado esquerdo. Traz para a perna direita, outro levantamento, toque de cabeça. Passa pelo gol do Felipe Longo, tiro de meta para o Corinthians. Final de primeiro tempo. Mais dois. Finalzinho de primeiro tempo, João, foram para a gente. Mais dois, vamos até 47. Aí o Danilo dizendo, acabou, calma, vamos respirar, acabou. 1-0 é nosso. Lembrando que amanhã, a partir das 18h30, tem mais copinha aqui na Casa TV, hein? Aster e Flamengo. A sensação. Aster enfrentando o Flamengo. Você confere aqui na Casa TV. Os garotos do Ninho vão em busca do seu quinto título na competição. E o Aster, a sensação. O Aster querendo fazer história. Você confere a partir das 18h30 aqui na Casa TV, tá certo? Compromisso na sua agenda, pra gente cestar de verdade. O Corinthians segue no ataque, quem sabe o segundo ainda no primeiro tempo. Pedrinho trabalhando com o Rian, Breno Bridon tá um pouco mais atrás, a bola chega no camisa 7. Tá aí o Breno, autor do gol, que vai dando a vitória ao Timão. Kaique, passou o Vitor Mir, Kaique foi ao chão, pediu falta, o juizão tava do lado. Entendeu que o lance foi normal. Segue o jogo. Passe errado também pelo lado da equipe do América. E agora ele vai marcar a falta. Chegou atrasado por ali. O Cauã. Falta em cima do Breno Bidon. Realmente pisou mesmo, né? Pisou. Bidon vai fazendo mais um grande jogo pelo Corinthians, né? Muito atento, recuperando, desarmando. Boas tentativas do América. O Kaique, que agora com essa tentativa de jogar mais por dentro, conseguindo abrir o corredor, se tivesse passado, talvez tivesse sido ali a primeira vez que ele tenha tentado desequilibrar, conseguido desequilibrar a marcação por aquele lado do América Mineiro. Cauã trabalhou com o seu xará, com o Cauã Diniz. Chega no Iago. Abre do lado esquerdo com o Paulinho.
Paulinho tentou o cruzamento. A bola vai chegando. Ficou tropeçando por ali o Sanches. A bola de graça para o Vitor Mir. Kaique, de novo com o Vitor Mir. Sai a tabela. Pedrinho. Inverte o jogo. Lá do lado direito. Acelera agora o Igor. Acelera o Igor, camisa 20 do Timão. Passou o Léo Maná. Recebeu, devolveu no Igor. Pede a bola por dentro o Pedrinho. Ele prefere o Bidon um pouco mais atrás. Chega no Mir. O Vitor Mir para o Bidon. Bidon trabalha com o João Pedro. A bola chega ali no zagueirão, no círculo central. Corinthians não tem pressa, tem paciência. Vai levar este 1-0 para o vestiário. Vai para o segundo tempo com a vantagem. A equipe do Corinthians, por enquanto, se classificando para a semifinal. O time do Corinthians, por enquanto, fazendo a festa. O Novo Horizontino aguarda o vencedor desta partida. Vitor Miro trabalha no meio. Arthur Souza inverte bem a jogada. Boa achada no Igor. Acelera o camisa 20. O toque no meio. Pedrinho tenta se livrar da marcação. Gira o corpo. O Léo Maná passou. Ele prefere o Rian um pouco mais atrás. Perna esquerda. Explode no travessão. Seria mais um golaço do Corinthians em Marília. Kaique encara a marcação. Vitor Mir para acender o torcedor. Vitor Mir, cruzamento feito, subiu de cabeça, vai sobrando, vai pintar o segundo. Espalma, Carlão! Faz a defesa o goleirão. Corinthians na pressão, cruzamento feito, teve desvio. É escanteio, não, não há tempo para mais nada. Final de primeiro tempo. Um pro Corinthians, Breno Bidon. Um golaço. Zero pro América. Rapaz, ia saindo outro golaço neste final de primeiro tempo, mas seguiu 1-0, 1-0 por enquanto neste intervalo. Eu vou lá para baixo, eu vou lá pro campo com ele, João Barreto, a saída do jogador Joãozinho. Um grande primeiro tempo, Corinthians na frente, o América teve lá sua chance, o Corinthians balançou a trave do América neste finalzinho. Vai saindo com a vantagem de 1-0, João. E eu já tô aqui com o autor do gol desse 1-0, o Breno Bidon. Breno, primeiro eu queria que você falasse sobre o primeiro tempo e sobre esse golaço que você fez e a torcida foi à loucura. Como é que foi a sensação disso? Boa noite. Sensação muito boa, né? Meus pais estão aí desde o primeiro jogo, minha namorada também. Eu fico muito feliz com isso. E a gente fez um bom primeiro tempo também. É manter que a gente quer a semifinal. Boa. Sobre o jogo, o que você achou e qual que é a postura que vocês têm que voltar para o segundo tempo? Tem que voltar mais forte, né? Mesmo que a nossa postura foi muito boa, a gente fez o gol, deu uma recuada também, que é normal. Mas agora é voltar mais focado, que segundo tempo a gente também quer sair com a vitória. Sei que sua família está aí, mas finge que eles estão vendo. Manda um recado para eles aí. Oi, amor. Oi, pai. Oi, mãe. Muito obrigado por estar assistindo. E também hoje é aniversário de um amigo do meu pai, o Douglas. Feliz aniversário aí. Tamo junto. Obrigado, Breno. Parabéns, Douglas. Já já eu chamo com o destaque do América também. Felipe. É isso. Daqui a pouco chega alguém do América por ali. Ou não, né? O Joãozinho daqui a pouco informa. Porque acho que a galera do América, ó, foi correndo pro vestiário. Não sei se sobrou alguém. Vazou. Pra falar. A galera foi embora, hein, Joãozinho? Te largaram aí, Joãozinho. Foi todo mundo. Eu tentei, Felipe. Eu falei pra ver se o Sanches vinha pra cá, né? Pra tentar falar com o nosso craque do América equatoriano, mas ele já passou, já foi direto. Todo mundo foi direto pro vestiário. Todo mundo foi direto pro vestiário, ó. A gente dizia no nosso pré-jogo aqui, né, Ju? Aproveitando que temos mais de 645 mil aparelhos conectados conosco, agradecer a audiência de vocês. Nós dizíamos, né? O América, ele olha esse jogo de hoje, ele olha uma semifinal e ele deve estar pensando, será que eu pego o Cruzeiro nessa final? Final que o América já teve, né? Da Copinha em 1996, quando ganhou seu título contra o Cruzeiro, né? Mas o Corinthians, ele olha, ele fala assim, ah, eu não vejo meus rivais por aqui. Então vamos acompanhar o que aconteceu com os rivais do Timão. Agora a torcida do Corinthians vai à loucura. Essa é a hora que o chat vai à loucura, a torcida do Corinthians.
E essa é a hora que os torcedores rivais que estão aqui escondidinhos na nossa arquibancada virtual secando, falam, olha lá, pra que relembrar isso? Lembrando a primeira sensação, o Aster é mesmo a sensação da Copinha, né? Não é por menos, eliminou o Palmeiras, que era um dos favoritos, o Aster de Itaquá, eliminou o maior rival do Corinthians, o Palmeiras. É isso, num grande jogo, né? Acho que Itaquá vai fazendo história, por Itaquá, é a primeira vez que participa da Copinha, lotou o estádio e entrou para a história da Copinha. O São Paulo, que buscava também aumentar a sua galeria de títulos, o São Paulo também foi eliminado por uma das novas sensações, podemos assim dizer, mas é um trabalho que já vem feito há muito tempo do Novo Horizontino. Novo Horizontino que, inclusive, numa venda de um jogador, né, do Luiz Araújo, que foi do Novo Horizontino para o São Paulo, foi vendido para a Europa. Nessa venda, utilizou o dinheiro para reformar CT, para dar mais estrutura para a molecada. E a gente vai vendo o resultado com o passar dos anos, né, Ju? É isso. Um time em 3-2 para cima do São Paulo. Um time muito organizado, de muita qualidade, né? A gente viu em um dos gols aí o Lucas Café, que é um dos destaques dessa equipe do Novo Horizontino, que vai dar trabalho. O Novo Horizontino eliminou o São Paulo 3-2 e já está na semifinal, né? Ganhou hoje do Atlético Paranaense, está aguardando o vencedor de Corinthians e América Mineiro. A gente está revendo os gols, como disse a Ju, Lucas Café duas vezes, Cauê Canela, pelo lado de São Paulo, Lucas Loz e Negrute, mas não deu pro São Paulo. O Novo Horizontino eliminou o Tricolor. E ainda tem o Romário e o Balotelli. Muito bom. Nomes que a galera gosta, né? E o Santos também foi eliminado, né? A gente tá vendo aí o gol do Negrute, um bonito gol. O Santos também foi eliminado. Um primeiro tempo muito bom, que o torcedor do Santos deve olhar e falar assim, não é possível, acabou o gás, rapaziada. No segundo tempo, o Cruzeiro aplicou um 3-0, um elástico 3-0 nessa saída errada de bola. Ah, o torcedor fica maluco, o técnico fica maluco, todo mundo fica doido com essa saída de bola, uma saída errada. O Cruzeiro fez 1-0, depois, num contra-ataque, o Cruzeiro vai fazer o segundo, ó, como rouba a bola no meio de campo, aí sai no contra-ataque. E aí não tem como, né? Aí aquele forte abraço, o segundo gol do Cruzeiro, o gol do Juan Gabriel. E o Juan Índio depois vai fazer o terceiro gol. Os adversários do Corinthians todos eliminados. Santos, como você mesmo disse, né, Ju? Um dos favoritos também, né? Tava figurando aí. Fez um bom primeiro tempo contra o Cruzeiro, desperdiçou a sua chance. E aí no segundo, o gás foi embora, o Cruzeiro apostou. Passou para a próxima fase também. É isso, o primeiro gol numa jogada que a gente tem visto muito na Copinha, né? As equipes tentando marcar muito alto, tentando recuperar a bola muito perto do gol para levar vantagem disso, né? O Santos que iniciou com alguma dificuldade, depois se fortaleceu e a bola pune. Perdeu algumas oportunidades, o Cruzeiro não desperdiçou. A gente viu o Novo Horizontino eliminando o São Paulo e a gente vê agora o Novo Horizontino passando para a semifinal, vencendo o Atlético Paranaense. Cauê Canela fez o primeiro, e aí o golaço que eu dizia ainda durante nossa transmissão, né? Rapaz, que burdoada. Sapatada. Oi? Que sapatada do Luiz, marcando esse gol. Aí o Lima vai fazer o gol do Atlético, nesse momento 2-1, finalzinho de jogo. E aí o Atlético falou, agora eu vou pro empate, agora eu vou levar pros pênaltis. Um jogo que começou com o sol, você viu ali, né? E aí caiu um pé d'água, o jogo ficou parado 22, 23 minutos. Mas aí logo na sequência, no ataque, depois de ter tomado o gol, o Enzo, dentro da grande área, faz o terceiro gol do Novo Horizontino. Novo Horizontino classificado pra semifinal, tá aguardando o Corinthians ou América Mineiro. Por enquanto, Novo Horizontino e Corinthians, uma das semifinais, mas você sabe, tem todo o segundo tempo ainda para a bola rolar. Torcedor do Corinthians confiante, torcedor do América apreensivo. Ó, e para você ficar de boa, é só você chegar junto no canal da Cazé TV no WhatsApp, hein? Por lá você fica ligado em tudo que acontece. Tem bastidores, áudio, alerta. É só você escanear o QR Code que está aí na sua tela e fazer parte do canal da Cazé TV
no WhatsApp, tá certo? Tô te esperando lá, hein? Tô esperando todos vocês lá no canal da Cazé TV no WhatsApp. Rápida parada, daqui a pouco a gente volta com melhores momentos, destaques. E aí, todo o segundo tempo, pra por enquanto, Corinthians 1, América Mineiro 0. Tá certo? Não sai daí, é a Copinha 2024 na Cazé TV. A Copinha na Cazé TV é um oferecimento. Tá falando da elite. Na Estrela Bet, o brilho não para. Agora com um site novo. Estrela Bet, jogou, brilhou. E aí, você sabia que a Estrela Bet foi eleita a melhor do Brasil? E aqui, mano, o brilho não para. Agora com um site novo. Muito mais fácil de usar, né? Seus esportes favoritos, os melhores jogos e muito mais emoção. As odds, mano, estão incríveis. E o atendimento aqui funciona de verdade. E detalhe, tá? O site aqui não trava, não. O saque aqui é rapidão, pai, sem enrolação. Na Estrela Bet, o brilho não para. Estrela Bet, jogou, brilhou. Estamos de volta. Imagens do Abreuzão e Marília, por enquanto, intervalo de jogo. 1 pro Corinthians, 0 para o América Mineiro. Ju, a gente vai para os melhores momentos e aí a gente vai ver que o jogo começou frenético, né? Não deu tempo de eu respirar aqui, de olhar todo mundo, de olhar como é que estavam os jogadores. O jogo já começou frenético, o Corinthians pressionando este América, faz o gol, faz um golaço aos 11 com o Breno Bidon. E aí depois o América tenta igualar as ações, a gente estava revendo aí o golaço do Breno Bidon. Teve lá sua oportunidade. No finalzinho, o Corinthians ainda balança a trave do Carlão, mas ficou com esse 1x0, mas poderia ter sido mais. Tanto Corinthians fazendo mais gols, o América também teve lá sua chance para empatar, né? É isso, acho que se a gente pensar, o Corinthians começou muito bem, impondo o ritmo de jogo, o América tentando marcar muito alto, e o Corinthians com toques rápidos e boas movimentações, conseguindo vencer essa marcação. Mas a gente vai ver nos melhores momentos que o Carlão foi o goleiro que mais apareceu, né? Fez essa boa defesa do Kaique, a gente vai ver no finalzinho um bom chute também do Pedrinho, ele salvando e garantindo 1x0. Depois do gol do Corinthians, acho que o América cresceu na partida, quis ficar mais com a bola, conseguiu fazer algumas finalizações, principalmente de fora da área, mas tentou igualar um pouquinho mais a posse de bola, tentar impedir um pouco que o Corinthians ditasse o ritmo do jogo. Através do escanteio, da bola parada, criou a sua melhor oportunidade do jogo, poderia ter empatado se não fosse o zagueiro Renato, que estava bem colocado ali e acabou conseguindo cortar essa finalização que o Sanches fez, um jogador do América Mineiro que vai aparecendo muito para o jogo. O jogo consiste muito mais pelo lado direito do América, esquerdo do Corinthians. Um Corinthians que, quando conseguiu recuperar a posse, um Corinthians que tentava finalizar de longe e levou muito perigo assim. Talvez o Corinthians pudesse ter aberto o placar porque teve oportunidades mais claras. Mas acho que ao longo desse primeiro tempo o América conseguiu se igualar um pouquinho mais e, através das finalizações de fora, tentar assustar um pouco mais o gol do Corinthians. Só para deixar registrado antes de chamar o Joãozinho, acabei me confundindo, né? O Luiz Araújo, ele é emprestado do São Paulo ao Novo Horizontino. Faz 5 jogos e o São Paulo já pede o retorno dele. Clube da Juventude foi o Mirassol que falei o caminho, né? Utilizou essa grana para investir em CT e tal. Mirassol fez isso. Novo Horizontino também tem feito e tem aparecido. A galera falando aqui do golaço também do Novo Horizontino nas quartas de final durante aqui. O nosso chat, João Barreto, a arbitragem tá voltando, né? Tá voltando pro gramado e você tá por aí, tá aí curtindo Marília, tá aí curtindo o DJ nesse intervalo, João. Olha onde eu tô aqui, Felipe, olha aqui. Cadê? Aqui! Subi pra falar com a molecada aqui, dei uma de Homem-Aranha pra falar com a rapaziada. Fala com você primeiro, o que você tá achando do jogo? Vi que você tava aqui o tempo inteiro torcendo pro Corinthians, tá suado aqui, tadinha. Então, o jogo tá sendo bom. Eu acho que eles deviam atacar um pouco mais, mas eles estão bem. Em questão da defesa, reforçar um pouco mais e, se continuar assim, eu acho que a gente vence. Quem é o cara que você mais gosta desse time? Eu tô gostando bastante do Igor.
Ele tá ajudando bastante o Corinthians nos últimos 3 jogos, né? Ele fez gol e vamos ver. Agora o 7 também, o Rian, tá indo muito bem. Boa, manda um beijo então pra sua família que tá te vendo aí. Beijo, família! Tio, eu! Família Aber, Betini, tio, eu! O que eu quiser! Aí, Casemiro, eu te amo! Eu também, Casemiro! Salve, salve! João! João! O Casé é cheiroso? O Casé é cheiroso? Eu não sei, irmão, mas ele deve ser, né? Por quê? Casé! Casé, eu te amo, você é a pessoa que eu mais amo no mundo, eu te acompanho desde quando eu nasci, irmão. Você é incrível, você é Mas incrível. Por que você quer saber se ele é cheiroso? Ele parece? É, exatamente, porque, tipo assim, né, se ele for cheiroso, já vou ter que entrar aos fundos pra saber qual perfume ele usa, creme, desodorante, talco pra bumbum de neném. Casé, você é incrível. E outra. Eu, meu sonho é conhecer esse cara. Deixa eu falar, o cara não fala nada. O que é? Fala. This is Garça! Vai, Corinthians! Vamos! Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Casemiro, Corinthians! Bom, acabou, gente. Consegui falar com essa molecada, tive que sumir daqui. Mas é isso, mostrar um pouquinho do clima de Copinha, já que são jovens em campo, tem mais jovens ainda aqui no Alambrado, Felipe. Não tem como, essa molecada é demais. E o João ali, só dando corda, subiu no Alambrado, e aí me vem um doido e mete uma garça, rapaz do céu, essa Copinha tem tudo, hein? Tem de tudo mesmo. Equipes voltando pro gramado, Ju! Faria alguma mudança? Teremos ali acho que duas no América. A gente já tá vendo ali o Iago Souza, o camisa 10, e o Jonathan. Você faria alguma mudança aproveitando aí? Um meia e um atacante, né? Vamos ver o que ele vai tentar fazer. Não sei se talvez ali o Matheus Carvalho, que apareceu pouco, tentar colocar o lado esquerdo no jogo. O Matheus quase não apareceu por ali. Não sei se é ele que vai sair para a entrada do número 10 do Iago. Mas Cauã é isso, Pereira tentando tá deixar esse América 19, um pouco mais agressivo, né? Acho que até conseguiu algumas finalizações, foram 5 finalizações nesse primeiro tempo, mas 4 finalizações para fora, né? Só conseguiu levar perigo naquele arremate do Sanches, onde o Renato conseguiu cortar muito bem. Cauã Pereira e Matheus Carvalho saíram, certo, João? Isso, para a entrada do 10, Iago Souza, e 20, Jonathan. É isso, ó, lembrando a vocês que dia 24 de janeiro, quarta-feira, a partir das 18 horas, tem o Corinthians estreando aqui na Casa TV no Campeonato Paulista, Ituano e Corinthians, dia 24, quarta-feira. A emoção do futebol paulista começa aqui, tá certo? Vamos para o segundo tempo. Autoriza o árbitro, tá valendo, é o segundo tempo, é a Copinha Sicredi 2024, vamos para os 45 minutos finais, vamos juntos, vamos nessa, por enquanto, 1 para o Corinthians, 0 para a equipe do América. O América, como a gente trouxe, 2 alterações, Iago Souza, apenas 17 anos, o camisa 10, hein, e o Jonathan, camisa 20, olho neles. Sangue novo para esta segunda etapa. Trabalhando bola a equipe do América pelo lado esquerdo. Paulinho. Acabou sofrendo a falta na meiuca por ali. O Iago, primeira participação dele no jogo já. A falta ali do Léo Maná em cima dele. O América vai para cima do Corinthians. O Corinthians segue na mesma. Vai esperando o Coelho. Para quem sabe fazer o segundo, matar o jogo, explodir o torcedor corintiano. Promessa de um segundo tempo agitado, assim como foi o primeiro. Iago, pelo lado esquerdo, trabalhando com o Paulinho. Este é Cauã Diniz. Vai girando o jogo, chega no Samuel. A bola com o Jonathan. Parte para cima da marcação, encara a marcação do Kaique, cruzamento feito, tentou o domínio ali o Iago Andrade, não conseguiu, a bola volta para a equipe do América.
Trabalhando o Corinthians, olha a retomada de bola do Arthur Souza. Vai invadir a grande área pelo lado esquerdo. Saiu, caiu! Pênalti! Penalidade máxima para o Corinthians. Jogada do Arthur Souza. O artilheiro está em jejum, mas ele ajuda como pode, rouba a bola no campo de ataque, invade a grande área, parte para cima da marcação, o Rafa Barcelos acaba cometendo a falta, o pênalti está marcado, Ju, Corinthians vai ter a chance de aumentar, tem confusão, tem discussão, mas não adianta, o pênalti está marcado, a marca da Cal. Pênalti pro Corinthians, Ju. É isso, o árbitro estava bem colocado, ele não tem o toque na bola, né? Acho que depois acaba calçando o Arthur. Na hora eu fiquei um pouco na dúvida, enfim, não sei, não tem um toque na bola. Esse replay é bem difícil da gente ver, mas o árbitro tinha ali a visão do lance, ele estava muito bem posicionado e acabou marcando o pênalti pro Corinthians. Saiu um cartão amarelo por ali. Eu não sei se foi pro Barcelos pelo pênalti. Eu não sei se foi pro Jonathan, que estava ali na confusão. Cartão amarelo pro Jonathan, camisa número 20. Confirmado. Tava ali no meio da confusão. Veio ali para falar alguma coisa. O pênalti está marcado. O Corinthians vai ter a chance de ampliar. O Rian também, camisa número 8 do Corinthians, toma o cartão amarelo. Todo mundo que estava ali no bololô da confusão, tomando cartãozinho amarelo. O professor está ali com a bola na mão. Está indo conferir o jogador do América, que está caído. Está sentindo o joelho esquerdo por ali. O jogo está parado, o pênalti marcado. O Rafa Barcelos acabou não achando o Arthur Souza, o artilheiro. O camisa 9 consegue ser derrubado e o pênalti está marcado. Acho que é o Léo Maná. Normalmente é ele quem vai para as cobranças do Corinthians, o capitão corintiano, camisa número 2, Léo Maná. Tá aí, ele mesmo, preparado. Ajeita a bola com carinho, o capitão. O Igor vai falar ali alguma coisa com o Léo Maná. Falou, peguei a informação, ele pula sempre para o lado direito. O Léo Maná vai aguardar ali o Carlão. O Corinthians tem a chance de ampliar. O Corinthians tem a chance de ampliar. Para a galera ligada conosco aqui na Casa TV, obrigado demais pela sua audiência. Vai o Léo Maná preparado com a perna direita. O professor dá aquela última orientação, sem invasão. Carlão no meio do gol. Léo Maná para a cobrança. Vai o capitão corintiano com a chance de ampliar. E colocaram 2-0 no placar. Autorizado Léo Maná. Correu. Perna direita. Bateu. Gol do Corinthians. Léo Maná, camisa 2. A emoção máxima é com ele. Pra explodir o torcedor corintiano em Marília. Pra explodir o torcedor na nossa arquibancada virtual. Léo Maná amplia, goleiro para um lado, bola para o outro. 2 para o Corinthians, Léo Maná. 0 para o América, Ju. O quarto gol do Léo Maná na Copinha, né? Um jogador muito importante, experiente, que já pisou no profissional. E o Corinthians, logo no segundo tempo, para jogar um balde de água fria nas mudanças que fez o América Mineiro, amplia o placar e chega ao segundo gol. 2 para o Corinthians, 0 para o América. Pro América, amplia, comemora, grita, bate no peito, explode o torcedor corintiano. João, 2 pro Corinthians, Léo Maná fazendo mais um. Léo Maná, 19 anos, 12 deles defendendo a camisa do Corinthians, desde os 7 anos de idade, dos 4 gols dele, os 4 de bola parada, o homem das bolas paradas faz o 2-0 pro Corinthians. E saiu mais um cartão amarelo por ali. João, eu acho que foi pro capitão Joe. Depois você me confirma. Mas eu acho que foi pro camisa 3, o capitão Joe. Deve ter seguido nas reclamações por ali. 2-0 pro Corinthians. O Corinthians amplia o marcador no começo desse segundo tempo.
faz o 2-0. E vai ampliando a sua vantagem. Vai olhando já para a semifinal. O Novo Horizontino vai começando a olhar esse Corinthians. O América vai ter que jogar tudo que sabe para quem sabe buscar pelo menos um empate, Ju. Mas tomar um gol assim logo no comecinho de tempo, tanto no primeiro quanto no segundo, é aquele famoso balde de água fria, né? É isso, esse saiu mais cedo, né? O primeiro, no primeiro tempo saiu aos 10 minutos, esse aos 4 minutos. Enfim, com tudo que se tinha pensado de estratégia e com as mudanças vindo do vestiário, né? É um balde de água fria. Vamos ver como a América vai reagir a esse gol do Corinthians. Carlão sai jogando com o Rafa Barcelos. Felipe. Oi, João. Só confirmando então, o pessoal já viu no GC aqui na súmula, 3 Joe, cartão amarelo para o capitão do América. Foi falar alguma coisa ali com o senhor Lucas Caneto. Acabou tomando aquele cartão amarelo. 2-0 para o Corinthians. Paulinho recebe a bola do lado esquerdo, puxa por dentro. É obrigado a começar tudo com o capitão Joe. Torcedor corintiano faz a festa, grita, explode com esse segundo gol no começo do segundo tempo. O América tenta a jogada pelo lado esquerdo, nada feito. Léo Maná, esse é Pedrinho. Trabalhando ali com o Igor. De novo o Pedrinho para começar tudo com o Renato. O pessoal dizia, mais um Pedrinho que o Corinthians vai revelando, né, Ju? É isso, e um jogador de muita qualidade, né? Tem sido uma peça-chave nessa equipe do Corinthians, com bons passes, boa movimentação, muita inteligência para jogar e fazendo gols importantes de fora da área. Iago, esse é o Iago Andrade, camisa 8. Vai tentando armar a equipe do América. Iago Souza, trabalhando com o Rafa Barcelos, vira o jogo, chega no Joe. Cauã Diniz pede pelo meio. Ele prefere o Rafa Barcelos. Aí o camisa 4 encontra o Iago Souza. O garoto abre com o Paulinho do lado esquerdo. Tentou o cruzamento. Acabou acertando ali o Igor. Tá no chão, camisa 20 do Timão. Está revendo. Pegou ali cheio na boca do estômago do Igor. Tá no chão, camisa número 20. É, recebendo ali aquela ajuda para voltar a respiração. O jogo tá parado por enquanto. E você já tem enquete na nossa arquibancada virtual. O jogo já tá decidido, é a pergunta. O Timão já passou para semi. O Coelho ainda vai virar. Eu quero penalidades. Ah, a galera que não torce nem pro Corinthians e nem pro América Mineiro vai votar na terceira opção. A galera quer ver penalidade, quer ver o torcedor alheio sofrer. E você pode votar aí na nossa enquete, na nossa arquibancada virtual. Enquanto isso, o América vem pro ataque. Iago, Diago para Iago. Esse é o Souza, traz pro meio, caiu, ficou pedindo falta. O professor estava perto por ali, entendeu que o lance foi normal. E agora ele para o jogo. E dá cartão amarelo pro auxiliar do Mairon por ali. E aí ele diz, não é pra vir falar comigo não. Aí o Mairon fala, mas professor, foi falta. Eu não quero ninguém levantando, por favor. Todo mundo sentadinho, só o senhor pode ficar de pé por ali. Cartão amarelo pro auxiliar do Mairon César por ali. Ele havia dito no começo do jogo. Foi ali falar com os treinadores. Vem o América pro ataque. Igor tentou, gira por ali, bateu, pegou errado na bola, tiro de meta para o Felipe Longo, goleiro do Timão, tá certo? Ó, você sabe que estamos no WhatsApp, né? Então chama a galera pro canal da Cazé TV para ficar por dentro de tudo o que acontece. Bastidores, áudio, alerta, é só você escanear o QR Code aqui da tela e fazer parte do canal da Cazé TV no WhatsApp. Metra já cobrado, disputa de cabeça por ali. O Cauã Diniz tenta cortar, nada feito. A bola sobra ainda com o Kaique. Camisa 11 domina, gira o corpo, encontra o companheiro. O Pedrinho aparece por ali, de novo no Kaique. Erga a cabeça, vai fazer o giro de bola. Chega bem no Léo Maná.
ergue a cabeça, cruzamento feito, consegue afastar o Rafa Barcelos, é escanteio para o Corinthians. Corinthians chega bem de novo, de pé em pé, do Kaique girando para o Léo Maná, escanteio para o Timão, Ju. É isso, tocando muito, muito rápido a bola, né, de um lado para o outro, progredindo facilmente e ganhando o escanteio mais uma vez, a bola parada, onde o Corinthians normalmente costuma ser perigoso. Vem o Breno Bidon, autor de um dos gols. O assistente, o Leandro Matos, está falando alguma coisa por ali. Acho que é para a rapaziada ali que está aquecendo, para não ficar escorado ali na placa. Né? A galera estava escorada ali na placa. O assistente falou, não, não quero ninguém assistindo o jogo assim não. Hein? Segue o aquecimento por ali. Breno Bidon, escanteio curto. Bola com o Léo Maná. Vai fazer o levantamento no segundo poste. O toque para trás. Não conseguiu cabecear como queria. Tiro de meta para o Coelho. Tiro de meta para o América. Mas saiu a jogada ensaiada. Lá no segundo poste, o Pedrinho aparecia por ali para fazer a cabeçada. A gente dizia, né? Você falava aí da habilidade do Pedrinho. Brincava, né? Que é mais um Pedrinho que o Corinthians está revelando. O que eu acho interessante no Pedrinho, acho que a torcida do Corinthians vê isso, espera que ele reproduza isso no profissional, é essa chegada na área, né? Aquele camisa 10 que pisa dentro da grande área, não à toa é o artilheiro do Corinthians. Isso faz muito bem ao futebol de um modo geral e para quem é da posição, né? A gente vê essa carência, né? Às vezes daquele meia que pisa dentro da grande área, o meia que faz gol. O Pedrinho tem essa característica na base, né? A gente espera que ele continue assim quando subir ao profissional. É o que espera também o torcedor corintiano. É um cara muito móvel, né? Participativo no jogo, se apresenta para o jogo a todo momento, toques rápidos, faz o time andar, tem a questão do arremate de fora da área. Finalizador, né? Ele é o artilheiro da equipe na competição, com 6 gols, enfim, é um jogador bem interessante. Agora é isso, para o profissional precisa ter uma certa paciência, uma certa tranquilidade para ele conseguir trabalhar. Mas o Corinthians tem bons nomes aí para subir para o profissional. A dupla de meio de campo do Corinthians, para mim, tem que ter espaço no profissional, no calendário desse ano. Vai trabalhando o América, tentando chegar ao ataque. O Corinthians se segura, disputa de bola por ali. O último toque foi do jogador do América, foi do Jonathan. É lateral para a equipe do Corinthians, já cobrado. João Pedro trabalhando com o Léo Maná. Capitão vem receber bola. Tenta o lançamento, buscava por ali o Pedrinho. O Arthur Souza vem buscar bola. Sempre prestativo, camisa 9. Vem fazer esse pivô. Encontra o Kaique do lado esquerdo. Ergue a cabeça. Breno Bidon percebeu a chegada da marcação. Tentou o giro de bola. Dessa vez o América conseguiu a interceptação. Falta ali em cima do Iago Souza. Falta em cima do camisa 10 do América. Samuel ficando mais nesse segundo tempo, né? O lateral direito do América Mineiro não desce tanto. O Jonathan, quem entrou, pisa mais na linha, numa tentativa ali de uma jogada individual. O Sanches encostando um pouco mais no Gabriel. O Iago bem aberto pelo lado esquerdo, muitas vezes tentando levar para o meio para fazer a finalização. Mas ainda assim, o América que tem uma certa dificuldade em finalizar. Paulinho tenta o lançamento para o Igor Gabriel. No meio dos dois zagueiros por ali, ela sobra para o Felipe Longo. Sair tranquilo, tranquilo com o Léo Maná. Pedrinho. Bonito drible de corpo ali do camisa 10. Sofreu a falta. Falta em cima do Pedrinho. Como ele já domina, tirando da marcação do Cauã Diniz. O Diniz cometendo a falta. Trabalhando bola, o Corinthians na intermediária defensiva. Vence o jogo por 2-0. O Corinthians carimbando o passaporte para a semifinal. Vai, por enquanto, encontrar o Novo Horizontino na semifinal da Copinha. Sai, Jonathan! Sai, Jonathan! Carlão fica ali na pequena área. O América troca passes entre os seus zagueiros. Chega no Paulinho. Paulinho faz o passe para o Iago Souza. Recebe de novo camisa 6. Outra vez com o Iago. Tenta a jogada individual. Sai bem a tabela do América.
de Iago para Iago. Do Iago Souza para o Andrade. Tentou a inversão de bola. Buscava por ali o Jonathan, mas chegou bem na recuperação o Kaique. Um jogador que, quando não ajuda no ataque, está ajudando ali na defesa. Torcedor do Corinthians gosta. Jonathan tenta a jogada individual. Caiu, ficou pedindo falta. Iago Andrade tentou arremate de longe por cima do gol do Felipe Longo. Tiro de meta para o América. Galera participando conosco na nossa arquibancada virtual. Obrigado demais todo mundo que está chegando por aqui. Não esqueça de deixar o like, hein? Não esqueça de deixar o like. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Compartilhe, fala. O Corinthians está jogando, o Corinthians está indo para a semifinal. Você, torcedor do América, você na esperança, você apreensivo, angustiado, você participando conosco aqui na Cazé TV. Tentou a jogada pelo lado direito, acabou sofrendo a falta do Jonathan, do Vitor Mir. Falta para o América já cobrada. Samuel trabalhando com o Barcelos. O América não vai encontrando espaços nessa defesa do Corinthians. Vai tendo dificuldade para furar o bloqueio corintiano. Quem sabe agora no passe pelo lado direito com o Jonathan. Chegou na linha de fundo, vai encarar de frente a marcação do Miro. O passe mais atrás, Samuel hesita no cruzamento. Espera a chegada de alguém, quer a tabela, Samuel. Jonathan recebeu, tentou o passe pelo meio, consegue afastar a zaga corintiana. Arthur Souza para brigar. A bola bate, rebate. Vai sobrando com o Barcelos. O Arthur Souza é brigador. Vai chegando por ali. O Barcelos encontra o Samuel do lado direito. Faz domínio. Está enrolado, está cercado por ali. Mas na troca de passes o América consegue sair jogando. Chega no Paulinho do lado esquerdo. Este é o Joe. Iago pede um pouco mais à frente. O Joe prefere a bola para o Samuel lá do lado direito. Chegando a 19 minutos. Segundo tempo, 2-0 para o Corinthians. Corinthians que recua suas linhas. Vai esperando para, quem sabe, num contra-ataque fazer o terceiro. O América vai tentando encontrar os espaços e não encontra. Muita dificuldade quando ultrapassa a linha de meio de campo e chega no ataque. Assim como no primeiro tempo, Ju. O América não consegue encontrar esses espaços, vai ficando com seus ataques minados pela defesa do Corinthians. É isso, tem a bola em um determinado momento, mas não consegue transpor a defesa do Corinthians, né? O Corinthians, numa organização bem equilibrada, dificilmente o América tem conseguido causar algum desconforto para o Corinthians sem a bola. E o Corinthians vai fazendo o tempo passar e sendo... por enquanto aí, tendo essa vantagem no placar, sem levar muito susto. Léo Maná recupera a bola para o Corinthians, tenta jogando com o Kaique, agora recupera a bola o Samuel, tentou o passe por dentro, nada feito, pode pintar o contra-ataque para o Corinthians, hein? Kaique tentou o passe para o Arthur, melhor para o Joe, começa tudo com o Carlão. Rafa Barcelos, chegando a 20 minutos, segundo tempo, 2 para o Corinthians, 0 para o América. Aí trabalha o Joe, o Iago vem buscar bola, pressionado. Mas agora a arbitragem entendeu que foi pressionado com falta. O Iago Andrade falta em cima do camisa 8. O Sport não para aqui na Cazé TV, hein? De golaços na Copinha, emoções nos Jogos Olímpicos, passando por Paulistão, Carioca, Bundesliga, X1 Brasil, Brasileirão, Eurocopa e muito mais. Fique ligado, tudo isso você vê aqui na Cazé TV. Copinha acabando, como eu disse, né, no próximo dia 25, a final da Copinha, mas você que estava ligado por aqui viu que já começou o Cariocão hoje. A vitória do Vasco sobre o Boa Vista. No final de semana tem o Campeonato Paulista chegando. Bundesliga, tem muita coisa. E eu tô já naquela expectativa para começar a falar francês, viu, Ju? Que as Olimpíadas vêm aí. E você sabe, as Olimpíadas é aqui na Cazé TV. Tem muita coisa para você aproveitar, para você curtir. Você que ainda não é inscrito, se inscreva. E chega junto com a gente por aqui. O América vai trocando passes. Joe, agora do lado esquerdo.
passe pelo meio. Igor Gabriel tentou fazer a parede, não conseguiu, veio o passe errado. Corinthians vem pro contra-ataque. Kaique acelera pra cima do Samuel. Kaique tentou o passe, encontrou bem o Bidon. Carlão em dois tempos faz a defesa, largou. Tiro de meta. Tiro de meta. Quase, quase que o Pedrinho aproveita a chegada do Corinthians. O Corinthians vai no jogo dele, Ju. Vai esperando, quando cria a oportunidade, chega com muito perigo. Quase o terceiro gol do Timão. Vence os duelos na defesa, né? Muitas vezes persegue em algum determinado momento, cria espaço, mas o América não consegue usufruir disso. Faz a transição rápida, o Kaique indo muito bem pelo lado esquerdo mais uma vez e o Carlão garantindo o 2 no placar do Corinthians, né? Mas uma boa defesa do Carlão na partida. Paulinho recebe do lado esquerdo. Passe é pelo meio. Chega no Iago Souza, ele faz a jogada individual, consegue se livrar do primeiro, no segundo, no pé de ferro, o Iago Andrade chega, briga. O América recupera a bola no campo de ataque, trabalhando com o Jonathan lá do lado esquerdo. Ele balança, tentou um passe para o Iago Andrade, não consegue, Corinthians já recupera e vai sair em mais outro contra-ataque. Dessa vez não, dessa vez o corte é bom. Samuel tem liberdade, tem espaço para trabalhar com o Jonathan, faz a ultrapassagem não, fica ali do ladinho. Agora sim, a tabela com o Jonathan, bem na marcação o Vitor Mira, hein? Bem demais o Vitor Mira na marcação para roubar a bola e colocar o Kaique com a pelota. Aí o camisa 11 olha, viu que não tinha ninguém à sua frente, prefere voltar o jogo e o Corinthians já inverte, já gira ao lado do campo, trabalhando com o Léo Maná por aqui. Pelo lado direito chega no Igor, Pedrinho, Léo Maná, encara a marcação. Daqui a pouco vai ter mais mudança pelo América, é isso, João? Isso, vai entrar o Wanderson, camisa 23, no lugar do 18, equatoriano Sanches. Sanches que foi destaque na vitória sobre o Ituano, foi eleito craque do jogo, fez gol. Dessa vez falamos pouco no nome do Sanches, né, Ju? O que mostra mais uma vez que esse ataque do América não consegue achar uma solução para penetrar na defesa do Corinthians. No primeiro tempo ele até que buscou em alguns momentos algum espaço para tentar desequilibrar a defesa do Corinthians, muitas vezes vindo buscar a bola, fazendo uma dupla ali com o Samuel pelo lado direito bem aberto, mas foi pouco efetivo, né? Nesse segundo tempo um pouco mais centralizado, mais perto do Igor Gabriel, mas ainda assim a bola tem dificuldade de chegar. Um América que tem mais posse de bola nesse segundo tempo, mas é pouco criativo. Tá aí a entrada do Wanderson, camisa 23, no lugar do Sanches, 18, como trouxe o João. Mais uma no América. É o Maná trabalhando com o João Pedro. Lançamento à frente. Briga por ali o Igor. A disputa pelo lado direito. O último toque foi do Léo Maná. A lateral é pro América. O Igor Gabriel desesperado. Quer velocidade, quer pressa. O camisa 9 do América. Aí o Paulinho espera por alguém. O toque é pro Igor Gabriel. Aí a parede faz o pivô, camisa 9. Briga por ali. Outra falta mais uma vez utilizando o braço por ali. O Igor Gabriel. Ele ia falar algo ali com o professor mais acintosamente. O próprio jogador do Corinthians abraçou ele por ali e falou: calma, calma que o professor vai te dar o cartão. Aí depois ele chega e fala: professor, mas se eu não usar o braço, eu faço o quê? Difícil a vida do Igor Gabriel. Defesa do Corinthians vai se posicionando para alegria dessa galera aí presente no Abreuzão em Marília. Corinthians vai vencendo por 2-0. Anderson, primeira oportunidade dele por ali. Acabou voltando a bola pro Corinthians. O Corinthians desarma o ataque do América. Felipe Longo dá um bico na bola. Ela passa por todo mundo, vai sobrando com o Paulinho. Este é Joe. De novo com o Paulinho.
Renato, o lançamento à frente. É pro Wanderson, vai brigar ali o Renato. Tentou o passe pro Léo Maná, foi forte demais. Lateral pro América pelo lado esquerdo. Paulinho chega por ali, mais uma vez esperando alguém. Iago Andrade aparece, o Paulinho hesita. Igor Gabriel de novo. Bola é com o Wanderson. Aí o camisa 23, tenta a jogada individual. A marcação ali, o Iago recupera a bola para o América ainda no campo de ataque. O América tentando espetar esse timão, tentando fazer com que o Corinthians fique acuado, mas não consegue. Tá difícil, a defesa do Corinthians está muito bem postada. O América não consegue encontrar caminhos, Ju. Em alguns momentos erra passes, em outros tem a dupla do meio de campo, Rian e Bidon, bem posicionados. Muitas vezes essa tentativa de conduzir para dentro, encontra os dois bem posicionados, fazendo o desarme, tentando fazer o Corinthians reagir. Agora é um Corinthians que abre mão da posse também, que dá a bola, né, vai controlando o jogo dessa forma, mas contra o Guarani, quando fez isso, sofreu, teve o empate e foi para a decisão dos pênaltis, né? Então é um Corinthians que parece ter o controle do jogo, mas precisa ter cuidado. Vamos chegando a 28 minutos, segundo tempo, 2 para o Corinthians. Breno Bidon no primeiro tempo aos 11. Léo Maná de pênalti aos 6 neste segundo tempo. O Corinthians com a vantagem de 2 a 0. Torcedor presente na nossa arquibancada virtual, mais de 585 mil aparelhos conectados conosco. Obrigado demais. Não esqueça de deixar o seu like, de compartilhar, de se inscrever. Esta é a Casa TV trazendo a copinha para você. A reta final, hein? Reta final já com o Novo Horizontino na semifinal. O Corinthians, por enquanto, vai carimbando a sua vaga para enfrentar o Novo Horizontino. Amanhã tem Aster e Flamengo aqui na Casa TV. E a gente vai definindo os semifinalistas. A copinha chegando ao seu final. Iago pro Iago. Do Iago Andrade pro Iago Souza. Tabela de Charaz. Nada feito. Retoma a posse de bola. O Igor veio ajudar na marcação. Arthur Souza abre com o Pedrinho. Dois em cima dele, ele acha bem o Kaique. Boa bola do Pedrinho pro Kaique. Invadiu a grande área, vai encarar a marcação. Traz pra perna esquerda, tá cercado. Prefere o passe um pouco mais atrás. Pedrinho vai trabalhando o Corinthians agora do lado direito. Pedrinho, Kaique, Rian. Rian com o Pedrinho, Léo Maná aparece. O Corinthians não tem pressa. Quando não consegue o ataque, o Corinthians volta o seu jogo. Vai trabalhando a bola, como faz agora com o Léo Maná. Ian, de novo com o Léo Maná. Pede o Igor por dentro, ele prefere o Kaique. Agora jogando aqui do lado direito. Volta tudo no João Pedro. O zagueiro tenta a bola boa, a bola para o Léo Maná. O toque no meio, Arthur Souza invadiu, bateu! Ela passa à direita do goleirão Carlão. Quase, quase, quase o terceiro do Corinthians. De pé em pé, na paciência, trabalhando. Ela chega no camisa 9, quase o Arthur Souza faz o terceiro, Ju. Impressionante como o Corinthians, quando consegue, envolve, né? Muita gente pelo lado do campo, o Léo Maná caindo por dentro, o Arthur se movimentando muito bem. Se de um lado o América tem dificuldade de fazer a finalização, do outro o Corinthians, quando tem a bola, envolve e leva perigo para o gol do América. O América tenta chegar ao ataque agora. Paulinho, bola pelo lado esquerdo. Igor Gabriel evita a saída da bola. Já chega a marcação do Léo Maná. Ele volta para o Paulinho. Cruzamento feito. Afasta Vitor Miro. Iago domina. No pé de ferro ele vence, ele ganha. O América se mantém no campo de ataque. Igor Gabriel tentou o passe pro Wanderson por dentro, nada feito. Breno Bidon consegue ali. Felipe. Ficar com a pelota, sofre a falta. Falta para o Corinthians. Joãozinho. Aproveitando que o jogo tá parado, só para trazer um destaque que eu tava vendo fora das câmeras aqui. Depois dessa jogadaça de pé em pé que vocês estavam falando, a comissão técnica do Corinthians levantou e aplaudiu de pé. Tanto o Danilo, quanto o auxiliar, o Vini, todo mundo elogiando muito o que os garotos fizeram. É,
para elogiar mesmo, para aplaudir. Realmente, a molecada do Corinthians deixando a comissão técnica com orgulho. Os torcedores também. Roubada de bola no campo de ataque. Breno Bidon invadiu a área. O toque atrás. Arthur tabelou. Pedrinho, perna direita. Carlão voltou. Arthur vai pintar. Afasta. A zaga já não vale mais nada. Impedimento marcado. Quase, quase terceiro gol do Corinthians. Ó, Ju, eu ia dizer, tem enquete aqui na nossa arquibancada virtual. Eu já acho qual vai ser a resposta. Qual jogador está mais preparado para atuar no profissional do Timão? Pedrinho, Léo Maná, Breno Bidon? Ou você vai com todos eles? Sobe todo mundo e aí a gente vê o que resolve. O problema é do Mano Menezes. Todos eles, eu coloco o Rian nessa lista ainda. Eu acho que são os quatro jogadores de muita qualidade que se destacam nessa equipe do Corinthians. Mais uma vez, o Bidon roubando a bola, sendo muito agressivo sem a bola, roubando a bola, criando uma oportunidade de gol para o Corinthians. Mais uma vez, o Carlão sendo destaque, fazendo uma grande defesa no gol do América Mineiro. Então eu colocaria nessa lista ainda o Rian. Tá parado pro atendimento ali o Arthur Souza. Rapaziada vai bebendo água. Eu vou aproveitar pra gente começar aquela votação de craque do jogo. Então a gente vai escolher aqui três nomes pra vocês aí na nossa arquibancada virtual irem para o voto. Eu vou ser gentil com ele, porque eu recebi uma foto dele aqui que ele até se molhou, viu? Até aquela subida do muro custou caro pra ele no intervalo. Sério? Tá? Então eu vou começar com ele. Ô Joãozinho, quem que você coloca na sua votação aí pro craque do jogo? Irmão, quem dera se fosse molhado, tá? Depois você vai ver com calma aí que eu vou te mandar um ato que aconteceu. Foi pior do que se eu tivesse... Quem dera se eu tivesse molhado. Mas ó, eu imagino que vocês vão botar os autores do gol, então eu vou botar um craque silencioso, quase meter um golaço hoje. Meu voto é Rian, camisa 8. Voto do Joãozinho vai pro Rian como craque do jogo. Ju, pra você. Bidon. Breno Bidon vai pra votação. Eu vou fazer diferente. Léo Maná, achei que fez uma partida segura como lateral, fez o gol dele de pênalti. Kaique fez mais uma boa partida, Pedrinho também. Mas eu vou colocar o Carlão, pra gente não esquecer ninguém do lado do América, pra torcida do América também poder votar no Carlão. Porque se não fosse o Carlão, estaria mais, hein? Se não fosse o Carlão, o Corinthians já teria ampliado esse placar. Inclusive agora fez uma bela defesa, então eu vou com o Carlão com essas ressalvas, né? Para Léo Maná, que fez mais uma partida segura, o Pedrinho também. Olha o América chegando com o Igor Gabriel, a bola por cima do gol. Então, craque do jogo, você vai lá no Instagram da Copinha, é só votar em Rian, Breno Bidon e também Carlão, no momento em que o Timão vai para duas mudanças, João. É isso, entrando o camisa 17, o Bahia, que sempre começa, sempre entra, né, no segundo tempo. Quem já tá saindo ali por ali, eu tô vendo que é o Igor, camisa 20, e quem vai sair também é o Kaique, camisa 11. Então, saindo o Kaique com a 11, Igor com a 20, entrando o Bahia, perdão, falei Bahia, mas é o Caipira com a 17. Caipira com a 17 e 22 GH. O Caipira, ele é de Salesópolis, que é no interior de São Paulo, e prefere ser chamado de caipira mesmo. Ele tem orgulho, porque é o jeito que ele fala, né? Que tem um sotaque caipira bem puxado. Kaique e Igor foram embora. Caipira e GH em campo. Salesópolis ali, cidade da nascente do Rio Tietê. O Cabral foi embora, os dois pontas corintianos. E entram dois pontas, né? Jogadores que são muito intensos e agressivos com a bola, sem a bola, eles são extremamente participativos, né? Para mim, por isso a troca. Acho que uma questão física aí, ganhar um pouco de físico, de gente nova, para o Corinthians continuar nessa intensidade. Acho que esse é outro destaque que tem o Corinthians ao longo dessa copinha. Um time que é muito agressivo sem a bola, todo mundo participa, todo mundo se dedica a esse jogo do Corinthians sem a bola. Por isso que é uma equipe que tem tanta, hoje pelo menos, né, vai dando muita dificuldade para o América Mineiro.
tenta chegar ao seu primeiro gol. Quem sabe para incendiar este quase final de segundo tempo, né? Vamos entrar na reta final do segundo tempo, mas realmente, como destacou a Ju, a marcação do Corinthians fazendo a diferença neste jogo. O Timão, vamos dizer que não passou perigo, né? Pro América. O América tentou muitas vezes com chutes de longe e aí acabaram nem assustando o Felipe Long, mas a marcação do Corinthians, como disse a Ju, o sistema defensivo do Corinthians é todo mundo ali se ajudando e a defesa hoje um pouco mais tranquila. Mas o América tenta. O América tenta chegar ao seu primeiro gol. Iago Souza. Entrou bem também o Iago Souza. Vai chamando a responsa o camisa 10, apenas 17 anos. Tem o Iago Souza. Mas é outro também que não conseguiu encontrar os espaços que queria. Vem o América com o Rafa Barcelos. Vai ganhando o lateral pelo lado esquerdo. Tem pressa o Paulinho. O Diniz com o Iago Souza. De novo com o Barcelos. Outra vez com o Diniz. Abertura de jogo pelo lado direito com o Joe. Samuel passando ali pelo meio. Tem o Jonathan mais aberto. Ele prefere o toque no meio com o Cauã Diniz. Achou bem o Iago. Trabalhando com o Iago Andrade. Perna esquerda na bola. Ela passa à esquerda do gol do Felipe Longo. Mais um arremate do Iago Andrade. Mais um arremate do América. Que passa por cima ou do lado do gol. E teremos mais uma mudança do Corinthians. Está indo em bola. O Rian vai para o campo. Tomás Lisboa, João. Ovacionado Rian por toda a torcida. Ele que já é conhecido, né, pela torcida do Corinthians. Ano passado subiu ao time de cima e fez um gol na Sul-Americana que salvou o time. Entrando agora a camisa 5, Tomás Lisboa. Foi embora o camisa 8, então. Tomás Lisboa já na sua tela, já em campo. Pelo lado do Corinthians. Corinthians carimbando seu passaporte para a semifinal. Vai enfrentar o Novo Horizontino. Vai enfrentar o Novo Horizontino. Promessa. E aí eu já deixo para vocês ficarem ligados, porque a promessa é de um grande jogo. Viu? Novo Horizontino vindo embalado. O Corinthians também. Duas equipes que tem pontas interessantes. Promessa de um grande jogo. Corinthians vem pelo lado direito. Cruzamento feito. Carlão evita o que seria o escanteio corintiano. E por falar em Corinthians, Corinthians vai aparecer aqui durante o Paulistão na tela da Casa TV, né? Então você já se prepara, já anota aí na sua agenda que o Corinthians enfrenta o Ituano. Vai até Itu no dia 24 de janeiro, quarta-feira. O jogo a partir das 19h30, a partir das 18h, aqui na Casa TV, o pré-jogo. E você fica ligado, porque a emoção do futebol paulista começa aqui. Você sabe, né? Paulistão 2024 chega com tudo aqui na Casa TV. A partir do dia 20 de janeiro já teremos o Paulistão. Você vai acompanhar Corinthians, São Paulo, Palmeiras, Santos, Red Bull Bragantino e os outros grandes times do maior estadual do país. A emoção do Paulistão aqui na Casa TV. Então anota, 24 de janeiro. Você tem um encontro marcado, torcedor corintiano, quarta-feira, a partir das 19h30, rola a bola para Corinthians e Ituano. Vem o América, na cobrança de falta, bola no segundo poste, passou por todo mundo, tiro de meta. E amanhã, aqui na Casa TV, a partir das 18h30, quartas de final da Copinha, Flamengo e Aster, hein? Quem será que avança para a semifinal? Você arrisca um palpite aí, viu? Eu vou de Aster, viu? Eu tô com a sensação da Copinha. Ah, não sei. É um duelo difícil. O Flamengo perdeu vários jogadores pra estreia do Carioca, galera, mas... A molecada subiu tudo. É isso, mas um time que também deslanchou, né? Acho que vai ser um jogo bem interessante. Acho que dá Flamengo. Amanhã, a partir das 18h30, quartas de final da Copinha, Flamengo e Aster aqui na Cazé TV. Cauã Diniz. E o América pelo lado direito. Roda a bola. Chega do lado esquerdo. Iago Souza. Esse é Rafa Barcelos. Troca passes o América. Como trocou durante boa parte
do jogo, mas não encontra os espaços. O Corinthians fechado. Marcação do Corinthians encaixada. Vai tentar o cruzamento, vai buscar o Igor Gabriel. O Wanderson caiu por ali, ficou pedindo falta. A bola não sai do lado esquerdo, o Paulinho. Trabalhando com o Iago Souza. Para o seu xará, Iago Andrade. Outra vez com o camisa 10. Chega por ali o Cauã. Iago. Gira o jogo. Vai chegando no Joe. Tem o Jonathan aberto. Rente a linha lateral pelo lado direito. Pede a bola na ultrapassagem. Recebe dois em cima dele. A marcação é forte. Lateral para o América. Jonathan. Iago Andrade. Trabalhando no círculo central. O América vai tentando de tudo. Vai tentando criar uma oportunidade. Tentou o cruzamento. Era para o Jonathan que invadia a grande área. Nada feito. Arthur Souza retoma a bola para o Corinthians. Quem sabe no contra-ataque o Corinthians faz o terceiro. Boa abertura de bola. É pro GH. Bola mais atrás, Pedrinho vai sobrando, tentou o arremate de longe. O Tomás Lisboa, ela sobe, vai por cima do gol, tiro de meta. Mais mudanças na equipe do Corinthians, João. Sai Arthur Souza com a 9 para a entrada do 19, Beto. E saindo Pedrinho, artilheiro desse time com a camisa 10, para a entrada do 15, Tomás Agustin, nascido em Buenos Aires. O apelido dele é argentino, entra a molecada por aqui. Aí então duas mudanças, Ju vai descansando seus principais atletas, já vai pensando na recuperação. Também faz aquela boa para a torcida aplaudir os garotos. Danilo Andrade mexendo nessa equipe do Corinthians nesse finalzinho. A sua leitura, eu acho que é isso mesmo, né? Tentativa de também dar uma rodagem para os outros, descansar alguns, colocar um gás novo, já que o Corinthians dá a bola para o América. E a única alteração que chama atenção, talvez, é a saída do Pedrinho para a entrada do Tomás Agustin, que sai um meia para um jogador que é mais de marcação. Mas, enfim, ainda acredito que seja essa questão de rodar, de descansar, de colocar gás novo no jogo. Você, lembrando a você, né? Você vota no craque do jogo no Instagram da Copinha. Breno Bidon, Rian ou o Carlão. Você vai lá no Instagram da Copinha e faz o seu voto, tá certo? Inclusive a enquete que está aí na nossa arquibancada virtual agora, se você já votou do jogador do Timão, se você já foi do jogador do América, ou se você tá moscando, então vai lá no arroba copinha e vote no craque do jogo. Na nossa enquete, Ju, de quem tá mais preparado para atuar no profissional, Léo Maná acabou ganhando 31%, veio Pedrinho com 23%, Breno Bidon 21%, todos eles 22%, mas o Léo Maná vencendo essa enquete. Ano passado já atuou. Acho que é mais por isso também, né? A galera já viu como ele pode ser no profissional e pode ajudar, né? Sim. E aí deixa de ter, Felipe, muitas vezes, alguém improvisado por ali quando o Fagner não pode jogar. Oi, João. Teve mudança também no América. Saiu com a 8, Iago Andrade, para a entrada do 7, Kanté. Mais 5 minutos. Vamos até 50 nesse segundo tempo. Vamos até 50, então. Iago Andrade foi embora. O Kanté já em campo. Toma a bola ali e vem o Paulinho. Tenta o lançamento, é pro Igor Gabriel. Vai ficar tranquila pro Felipe Longo. E a Andrade, que foi um desses que tentou, mas não encontrou o espaço que ele estava um pouco mais acostumado. O camisa número 8 foi embora, Ju. Me parece que ali no último lance acabou sentindo na dividida, né? De qualquer forma, o Myron mexeu naqueles jogadores com capacidade de criação, né? Ou na questão da individualidade, do um contra um, e hoje acabou não dando certo. O Corinthians carimbando a vaga para a semifinal. Vai enfrentar o Novo Horizontino. Corinthians e Novo Horizontino, a primeira final da Copinha 2024. Já com data marcada, já com a expectativa dos torcedores, já de olho na grande final. O Corinthians vai se classificando, vai vencendo o América depois de duas goleadas, né? Aplicou um 4-1, aplicou um 6-0.
vai vencendo o América por 2-0. Depois daquele sufoco contra o Guarani nos pênaltis, né? Um jogo que parecia controlado, o Corinthians vence nos pênaltis. Duas goleadas e uma vitória contra o atual vice-campeão da Copinha. Vão garantindo o Corinthians na semifinal da edição 2024 para enfrentar o Novo Horizontino. Torcedor do Corinthians já de olho no que seria o 11º título. Corinthians, o maior campeão da Copinha. 47 minutos. O jogo indo pro seu final. Um anúncio aí agora do locutor, João. Fiquei curioso, hein? Porque a galera comemorou, hein, Joãozinho? Então, foi o anúncio daquilo que eu falei no começo, de que Marília está preparada para a semifinal da Copinha. Então, na segunda-feira, tudo indica que o jogo seja aqui. A gente está esperando o anúncio oficial da FPF, mas fato é que eu já flagrei a cabine do VAR aqui. A gente sabe que na semifinal da Copinha tem VAR. É, o locutor anunciou pra galera. Galera, foi a loucura. É, Marília recebendo, então, a semifinal da Copinha. O João foi dar aquela espiada, já encontrou a cabine do VAR. Não vai desligar os cabos aí, não. Deixa a galera ligar isso aí. Na semifinal, o bicho promete pegar fogo. Escanteio pro América. Vai o Paulinho pra bola. Perna esquerda, levantamento feito. Acabou caindo por ali, ficou pedindo falta o jogador do Corinthians. Nada feito, a bola segue. O América ainda no campo de ataque. Cauã Diniz. Versão de bola pelo lado esquerdo. Traz para a linha de fundo, tenta a jogada individual. Encara a marcação, consegue se manter com a bola a equipe do América. Mandou o América buscando o seu primeiro gol. Barcelos, Felipe Longo! Salva o que seria o primeiro gol do América, que está ainda no campo de ataque. Afasta a zaga do Corinthians. Felipe Longo faz uma defesaça. Quero ver no replay se foi ele ou se foi o zagueiro. Mas tem a impressão que é o goleiro que dá o tapa para salvar essa bola praticamente em cima da linha. O América tenta novamente. Felipe Longo dá um soco na bola. Falta marcada. Falta em cima do goleiro. Ju, quase o América chega ao primeiro gol. Neste minuto final, Felipe Longo. Quero ver o replay, mas acho que foi ele mesmo salvando a equipe do Corinthians. Vamos conferir no replay. Esse é o replay da falta em cima dele. E a torcida já com aqueles gritos de eliminado. O Corinthians carimbando o seu passaporte para a semifinal, Ju. E a gente vai ver o replay agora, né? Eu também fiquei na dúvida se havia sido ele ou não. E foi o Maná. Léo Maná. Que bola que tirou o Léo Maná. Atento, acompanhando a jogada. Acaba impedindo que poderia ter sido o primeiro gol do América Mineiro. É, o replay não mente. O replay confere. Léo Maná salvando a bola em cima da linha. Corinthians segue com 2-0 no placar. Vai terminar o jogo. O professor já olha pro cronômetro. Vai pedir a pelota, professor. Pede a pelota e confirma. O Corinthians está na semifinal da Copa São Paulo de Futebol Júnior 2024. O Corinthians está na semifinal da Copinha 2024. O Corinthians vai enfrentar o Novo Horizontino. O Corinthians está classificado para a alegria do seu torcedor, para explodir o torcedor presente em Marília, o torcedor presente na nossa arquibancada virtual espalhado por todo o Brasil. O Corinthians carimba o passaporte, está em mais uma semifinal da Copinha. O maior campeão da Copinha vai em busca da grande final, vai encontrar o Novo Horizontino pela frente, mas cumpre o seu papel, passa de mais uma fase. Elimina o América Mineiro, o atual vice-campeão da Copinha. O Corinthians avança de fase, Ju. É isso, acho que merecidamente, né? Um Corinthians que criou as melhores oportunidades. O Carlão fez pelo menos duas ou três
defesas difíceis, né, garantindo aí o 2-0, um gol muito cedo no primeiro tempo, um gol muito cedo no segundo tempo, após o placar de 2-0, um Corinthians que deu a bola para o América Mineiro e que foi muito efetivo sem a bola, em cobrir os espaços, em ser agressivo no jogador que tinha a bola em um determinado setor do campo e conseguiu sair vitorioso sem levar muitos sustos na partida de hoje. João, no gramado do Felipe. Abreuzão, é contigo, meu parceiro. Chegou o momento do craque do jogo, pega aqui o seu prêmio, Breno, pode segurar, mostrar para a câmera ali, você é o craque dessa quarta de final. Agora sim, final do jogo, o que você achou desse jogo, como você está se sentindo com esse prêmio na mão, você é o craque do jogo, BetSport. Muito obrigado, muito feliz pela conquista, né? Era um sonho jogar copinha, sempre foi. Essa é minha segunda copinha, primeiro prêmio, espero que seja de muitos, né? E como eu falei no intervalo que eu vim aqui falar, a gente queria sair com a vitória também no segundo tempo, e foi o que aconteceu, e é isso, vai Corinthians. Tem alguém que você se inspira, Breno, que você gosta de ver uns vídeos no YouTube antes pra chegar mais inspirado, um cara que você se espelha, assiste desde pequeno? Ah, tem muitos jogadores que eu gosto muito do Toni Kroos, gosto muito do Maicon também, do profissional, né? Eu ainda mais agora jogando cassete no meio também, né? Igual ele. É isso, me inspiro nesses dois. Existe uma sondagem, um papo, que tem times grandes atrás de você, como o Bayern, como times de fora. Você tem a preferência de jogar para algum lugar? O que você espera desse próximo ano? O que você quer fazer quando você subir pro time de cima? Agora estou focado no Corinthians. Eu quero subir pro profissional, fazer uma boa campanha, se Deus quiser. Ter a oportunidade de subir, de fazer minha estreia pelo profissional. E é isso, estou focado no Corinthians e a minha cabeça está aqui. Breno, a sua família está ali, que é na arquibancada ali, e falaram para o Cazé mandar um beijo para Lara. Quem que é Lara? Lara é minha irmã. É Lara Bidon, e se puder mandar também para Pietra. Lara e Pietra, que é minha namorada. Boa. São fãs também? Oi? São fãs também? Minha irmã ela não tá no Brasil, né? Então ela não pode estar aqui, ela está estudando fora. E eu tô com saudade dela também, já faz mais de 5 meses que eu não vejo ela e quero mandar um beijo pra ela também. Dá um abraço pra Pietra também, obrigado, parabéns pelo seu jogo, Breno, e boa sorte aí na semifinal. Obrigado, tamo junto. Valeu, Felipe, fico por aqui, volto com vocês. É isso, valeu demais, Joãozinho, ó, tá na sua tela já, hein? Vamos pro mutirão BetSport para você seguir e seguir demais o garoto Breno Bidon, o craque do jogo escolhido pro nosso mutirão BetSport. Vamos invadir as redes sociais do Breno Bidon, tá certo? Arroba Breno Bidon, esse é mais facinho, né? Só o nome dele. Então, os torcedores corintianos, a galera que gosta do futebol do Breno Bidon, segue lá o garoto, vamos invadir o arroba Breno Bidon, tá certo? Ju, obrigado demais, hein? Mais um por aqui. Nos vemos por aí. Corinthians classificado, passaporte carimbado para a semifinal, vai enfrentar o Novo Horizontino. E um grande duelo na semifinal. Esse jogo promete. Corinthians e Novo Horizontino será um jogo de muita qualidade. Fê, até a próxima. E agora temos o quê? Mais jogo? O que vem aí agora? Agora pro torcedor corintiano que tá aí com a gente. Aí fica com um compacto, né, de jogos do Corinthians. Você que não conseguiu ver, a gente dizia, né, o Corinthians venceu o Guarani nos pênaltis, depois aplicou duas goleadas antes de vencer o América hoje. Foi o líder no seu grupo, então você vai ficar com um compacto de tudo que o Corinthians fez por enquanto nessa copinha. E aí você pode desfrutar e já imaginar como vai ser essa semifinal de Corinthians e Novo Horizontino. Tá certo? Então eu vou ficando por aqui. Você fica com esse compacto do que de melhor aconteceu com o Corinthians na copinha. Torcedor corintiano tá comemorando com o time, ó. Galera na arquibancada, o time no gramado. Não à toa, o Corinthians está em mais uma semifinal de copinha. Dessa vez a Copinha Scred 2024, tá certo? Eu vou ficando por aqui. Você fica com esse compacto. Obrigado demais. Um beijo, um abraço. Eu fui. Fica aí na expectativa, você que está em casa. Tem uma grande novidade para o Cazé revelar para você hoje. Fica ligado com a gente, não perde nenhum detalhe. Inclusive, compartilha o link de transmissão. Tem gente que compartilha tanta coisa desagradável, né, amigo? Então, compartilha uma coisa boa, que é essa transmissão de muita qualidade na faixa. 0800 para vocês.
Ó, tudo pronto ali para a bola rolar, para você que está acompanhando. Direto do Bento de Abreu, conhecido também como Abreuzão, né? Esse estádio que é o Municipal Bento de Abreu Sampaio Vidal. Estádio aí inaugurado em 1967. Guilherme Beltrão ainda era uma criança. Autoriza a saída de bola ali o Hermínio Henrique Dalden. E um minuto de silêncio em homenagem ao Zagallo, né? Que nos deixou, tetracampeão mundial. Era o campeão de 1958. O único que ainda estava vivo, né? Daquela seleção que conquistou 1958. Nos deixou no início da madrugada. Então, autoriza Hermênio Henrique Dalden. Rola a bola na Copinha Sicredi 2024 aqui na Cazé TV para você conferir com a gente. Olha o Corinthians! Primeira tentativa no meio da rua. Rapaz. Saída ali um pouquinho conturbada, hein? Quase o primeiro gol do jogo. Seria o gol mais rápido da Copinha, eu acho. É, dá mole para tu ver. Aí o chute do Beto, ó. Tentando aproveitar a oportunidade, começando como titular hoje. Saída de bola um pouco confusa do Bangu, né? O Corinthians tentando aproveitar. É, homenagem mais do que justa aí pro Zagallo, né? Sou aqui para contar a história que do Zagallo. Que foi treinador do Bangu também, né? Em 1986. Comandou o Bangu de janeiro a maio de 1986. Se a gente for falar aqui a história do Zagallo, a gente vai passar a transmissão inteira falando e não vai terminar, né? É lenda, assim... absurda. O futebol brasileiro é o que é, deve muito a esse homem, né? 4 títulos mundiais. Absurdo. Né? Tanto como jogador, como treinador também. A gente tá esperando aí. Iníciozinho de jogo para você que tá conferindo aqui na Cazé TV. Bangu e Corinthians. É duelo de duas equipes que começaram vencendo a competição. Briga pela liderança do grupo 10. Vai trocando passo o Corinthians pelo lado direito. Tentativa de ligação por lá. Era do Iguinho. Bola acabou sendo recuperada pelo Bangu. Vai trabalhando esse passe por dentro, chamando ali a participação do Fabrício Fortunato, que tem o apelido de Meu Rei. Sabia disso, Cazé? É mesmo? É. Depois o nosso João Barreto vai trazer o porquê desse apelido aí do Fortunato. Ele vai trazer esse, normalmente, essa curiosidade. Normalmente acontece porque às vezes o cara chama os outros de Meu Rei, né? É, pode aí ser ele isso vira também. Meu Rei. Quase isso. Gíria de baiano, né, Meu Rei? Aí o Corinthians tenta sair jogando, bola longa, ainda viva dentro das 4 linhas, mas acabou saindo, arremesso lateral favorece ao Bangu, já vai se posicionando para a cobrança o PH. É o jogador de 19 anos de idade. É claro que o torcedor vai acompanhando as novas caras aí do Corinthians, na expectativa para esses novos talentos. Torcedor do Bangu também, o Bangu que não tem a Série D para disputar nesse ano de 2024. Disputou na temporada passada, mas ficou fora aí da Série D para essa temporada 2024. É tentativa de ligação com o Vitor Mer. Acelerou ali para chegar nessa bola o filho da Paloma Mer, que está acompanhando com a gente também. Acabou não conseguindo chegar nessa bola o Vitor. Lateral mais uma vez favorece ao Bangu. Já colocou lá na frente, fez boa a ligação agora o Lucas Loureiro. Corinthians retoma a posse de bola, vem costurando por dentro. Esse aí tem habilidade, Pedrinho. Tenta o passe lá na frente, buscou o domínio ali, não conseguiu o Rian. Bola vai chegando para o Corinthians retomar a posse de bola e fez a proteção. Acabou o Bidon ali recebendo um choque por trás, um toque no tornozelo. Na verdade, na panturrilha esquerda caiu. A arbitragem marcou 3 minutos de jogo. Primeira falta marcada ali, favorecendo o Corinthians. E o jogo começa pegado, né, Beto? É, não, o jogo começa pegado, jogo intenso, as duas equipes marcando em cima. E aproveitar que a gente tá falando de família, né? Filho de sei lá quem, família de sei lá quem, fulano, ciclano, beltrano. Tem um jogador no Bangu que o pai dele é muito conhecido da torcida carioca. Já é já completo. Olha o Mé, cruzamento pra área, corta a defesa do Bangu. E aí despacha pra frente ali a sobra ainda do Timão, ainda do Corinthians. Abriu pelo lado direito, chega no bico da grande área, pode pintar cruzamento, já passou. Segurou por ali poucas opções, recomeça tudo nos pés do João Pedro. João Pedro, jogador que na base passou por 2 cirurgias muito difíceis e conseguiu se fortalecer e se consolidar na defesa do Corinthians. Chegando aqui nos 4 minutos do primeiro tempo.
Aí o Corinthians vai chegando com o Léo Maná, marcação do PH em cima dele. Deixa pouco espaço por ali o PH. Pode pintar cruzamento, houve desvio no meio do caminho. E a bola ficando nas mãos do Gabriel Barbosa, mais uma chegada do Corinthians. Essa pelo lado direito. Se quiser completar, Belé, acho que não deu nem tempo. Não tem problema, jogo bom é jogo assim. O Lucas Rabelo, camisa número 20 da equipe do Bangu, ele é filho do Souza Caveirão. Será essa que a chegada sabia? Do Corinthians, tentativa de ligação com o Beto lá na área, tem bate e rebate e fica nas mãos do Gabriel. Vai lá, Belé. É isso, o Lucas Rabelo, camisa número 20 do Bangu, ele é filho do Souza Caveirão. Souza que é conhecido aqui dos cariocas, eu diria que uma afeição maior ali dos flamenguistas e de outros nem tanto, né? Outros torcedores do Rio de Janeiro não são muito fãs do Souza, mas tá aí o Souza jogou defendendo. Jogou no Corinthians. O Souza. Exato, e enfim, tá jogando, defendendo a camisa do Bangu, olha ele aí na imagem. A gente tem no Bangu também o Lucas Loureiro, que se eu não me engano é filho de quem, cara? Felipe Maestro, pô. Felipe Maestro, tem DNA de craque no Bangu, pra tudo que é lado. Inclusive, Mamute, audiência qualificada aqui hoje. E quem? Sabe quem tá vendo aqui o jogo com a gente? Quem? Pedrinho, presidente do Vasco da Gama, mandou mensagem aqui. Tá vendo um o Banguzão estrear não, né? O Banguzão jogar, tá vendo o Lucas, filho do maestro. Pô, acompanhando essa nova safra, né? Característica do Vitor Mello e dos dois zagueiros do Corinthians. Um pouquinho diferente, por exemplo, do Léo Maná, lateral direito do Corinthians, que compõe a linha defensiva do Corinthians. É um lateral com essa característica, né, de imposição física, mas é um cara que desce bem. Volta, vamos. E agora vem construindo por dentro, vem descendo por ali o Baltoré. Boa abertura pelo lado esquerdo. Vai trocando passes um pouquinho mais à frente. Vai tentando se aproximar da grande área o Bangu. Aí o Corinthians consegue reforçar. João Pedro despacha para frente para afastar o perigo momentaneamente. Mantém a posse de bola o Corinthians. Boa escapada pelo lado de campo. O Beto se manda por dentro. Vai para cima da marcação. Trouxe para a perna esquerda. Rolou para o Beto. Cara a cara, chegou por baixo. A zaga, olha o Corinthians. No toque! Gol! Mas não tá valendo nada, hein? Tem confusão na fila da merenda por ali. Marcelo Zamian levantou a bandeira. Eu vou querer rever esse lance para análise da nossa bancada. Uma chegada do Corinthians pelo lado direito da grande área. E me parece, não sei se foi pelo choque, Cazé, ou se tivemos uma posição irregular. Ah, ele deu ali a posição irregular, né? Deixou passar um pouco. Foi o que me pareceu. Mas não me pareceu que estava, não, né? Eu acho que foi o que o Marcelo Zamian marcou. Mas, para mim, o Beto não estava em posição de impedimento. Se foi isso que ele marcou. Eu acho que ele deu um impedimento. É, se tá bem marcado não, outra parada. Mas exato, me parece que foi impedimento a marcação. Eu tive a suspeita de impedimento nessa jogada. Mas olha, cravar a olho nu que havia um impedimento, realmente... Não. Agora, mas vou te falar, naquele pause, naquela congelada ali do replay... Esmarinha, me pareceu, né? Que tava, hein? Não, me pareceu que tava um pouquinho. O famoso lance é muito ajustado, difícil, né? Exato, acho que hoje em dia ali. E aí vai ter o debate se foi pênalti ou não depois, que pra mim parece que foi um pênalti depois. Sim. Porque puxa a camisa, né? É verdade. Bom, vale o que foi marcado em campo, né? É isso, a gente fica aqui debatendo, comentando, inconclusivo. O joelho, exatamente, parece que tá um pouquinho à frente, mas onde que tá a perna do jogador do Bangu também? Porque tá atrás do joelho, não dá pra ver direito. Não dá pra, né, cravar, né? É, lance muito difícil. A galera do chat difícil. Pode falar, né? Sem clubismo, hein? Aí tu pegou pesado, né, Cazé? Tava ou não tava? Exigiu demais. Aí já colocando essa bola em jogo, o Gabriel Barbosa. Toque de cabeça ali do Léo Maná, disputou depois na sequência, acabou não conseguindo manter. E aí o Vitinho apareceu por ali. Aí chegando pra cobrar esse arremesso lateral pelo lado esquerdo, o PH. Coloca lá na frente, o Bangu tenta chegar pela primeira vez ali contra a meta do Corinthians. Ainda não conseguiu nenhuma finalização contra o gol do Felipe Longo. É a tentativa do Beto. Acabou não conseguindo chegar antes dele a defesa do Bangu. Será que arrisca dali? Veio de fora da área, pegou de perna canhota, a bola carimbou na marcação. E a defesa do Corinthians conseguiu rechaçar, afastar o perigo momentaneamente. A bola vai saindo pela linha lateral. Agora 21 minutos desse primeiro tempo.
0 Bangu, 0 Corinthians. Dá para destacar algum jogador nesse início, por enquanto, Beltrão, ou fica difícil? Ah, acho que é um jogo ainda muito equilibrado, Mamute. Eu tô com dificuldade para destacar um jogador. Acho que tem alguns jogadores que estão fazendo partidas interessantes, mas acho que, por enquanto, é um jogo muito travado. O Corinthians tenta ter um protagonismo um pouco maior do jogo, né, com posse de bola, mas o Bangu se defende bem até aqui, né? O Corinthians não tem criado muita chance. A melhor foi o lance do gol, que foi anulado, né? E por enquanto, polemicamente anulado, né? Vamos colocar assim. Mas, por enquanto, acho que é um jogo que está bem equilibrado e bem disputado. Assim, o Bangu se defende bem, o Corinthians tenta construir do jeito que dá. Aí você vai acompanhando a nossa multicâmera. Olha só o levantamento, Fortunato mais uma vez. Pegou de chapa ali de perna direita, não pegou tão bem. E a bola acabou saindo pela linha de fundo. João Barreto, dá para trazer essa curiosidade aí do Fabrício Fortunato? O negócio é que o meu rei é porque o pai dele chama todo mundo de meu rei, o seu Valdir. Então, por um jeito de falar do pai dele, ele acabou herdando esse apelido que ele não tem nada a ver. Um abraço aí pro seu Valdir, meu rei, então. Olha o Corinthians, pintou cruzamento, fica nas mãos do Gabriel. Fez a defesa ali, o goleiro do Bangu. Manda um abraço pro seu Valdir aí, Cazé. Um abraço, né, pro seu Valdir. Nosso rei, pô. Valdir lembra um atacante do Vasco, pô, aí, que fazia Valdir muito gol, bigode, né? Valdir Bigode. É, nome de craque. Seu Valdir deve estar na audiência acompanhando com a gente aqui na Cazé TV também. Olha o Beto, veio buscar. Acabou conseguindo manter a posse de bola, tem toque por dentro. No bate-rebate ficou no Beto ali, acompanhado de Petro. Chegou de carrinho o Baltoré, hein? Aí o Pedro Baltoré tá falando que chegou na bola o Hermínio Henrique. Cadê o replay? Em cima do lance por ali. Será que foi sua bola mesmo? Não era nem o Baltoré, não. Quem chegava por ali era o Breno, né? E chegou só na perna esquerda do Kaique. Depois ele toca na bola, mas assim... Bem depois, né, Cazé? Derruba o jogador do Corinthians e agora toca na bola. De fato, ele tocou na bola. Ele aponta pra bola, é uma bola. Ele tá correto, mas ele tocou no jogador do Corinthians antes. Aí o Matheus Bernardo fazendo a abertura, mais uma vez aparecendo aí no jogo, Breno. Tenta limpar o lance, trabalha curtinho. E faz o giro para sair jogando a equipe alvirrubra. Bangu que vem para sua terceira participação na Copinha Sicredi. Consegue girar. Cruzamento agora para o meio da área. Apareceu ali para fazer o corte João Pedro. Será que arrisca de longe a batida para o gol? E ela sai à esquerda da meta do Felipe Longo. Primeiro chute do Bangu aconteceu. É, um chute torto, mas há de se destacar a saída de bola do Bangu, né? Que não rifou a bola, teve paciência para tentar achar melhores alternativas e conseguiu. Dá para o Bangu tentar investir nessa saída de bola com mais qualidade, né? Porque se ficar rifando essa bola, o Corinthians retoma muito rapidamente e aí vai pressionando, uma hora chega o gol. O Bangu teve paciência e competência para sair tocando bem a bola e finalizou. Só falta finalizar no gol, né? Na direção do gol. Agora, apesar de poucas finalizações no primeiro tempo, um bom primeiro tempo. Primeiro tempo de muito equilíbrio entre as duas equipes. As duas equipes muito bem, taticamente. Aí o Bangu na tentativa pelo lado esquerdo, tem jogador caído ali, vai se levantando ainda. Mantém a posse de bola agora o Corinthians, tentou sair pelo lado direito e reclamou de falta. O Hermínio Henrique mandou levantar, falou que não foi nada. A bola vai chegando para o goleiro Gabriel Barbosa, que faz a abertura com o Hugo. Ele domina, levanta a cabeça, tenta a ligação um pouquinho mais profunda. Chamou a participação do Breno, deu um tapa na frente, pintou cruzamento. Para o meio da área, apareceu ali a defesa do Corinthians para cortar. Bola ficando nos pés do Beto. Tentou um, dois, tentou a troca de passe. Para puxar esse contragolpe, o Bidon agora aciona o Mir. A bola do Mir acaba sendo rechaçada pelo Bangu. Quem se apresentava lá na frente era o Hugo. Olha o toque, vem o Bangu para cima do goleiro Felipe Longo, que conseguiu sair da meta, encaixar essa bola. E agora vai ter tranquilidade para botar em jogo para o Corinthians, velho. Mas uma troca de passe muito rápida da equipe do Bangu, com muita movimentação e muita aproximação. Senti um pouco de falta disso, claro, o Corinthians tem mérito nessa situação. Por quê? Porque está marcando muito bem, dificulta, né, o jogo do Bangu, esse jogo mais rasteiro. Porém, uma boa chegada do Bangu. Faltou um pouco mais de capricho na hora da tomada de decisão? Faltou. Acho até que cabia um chute ali de média distância. Mas ao optar pelo passe, acabou devolvendo a posse de bola para o goleiro do Corinthians.
Aí chegou por baixo, travou tudo aí no bate e rebate. Melhor pro Kaique, que dominou, sai jogando de primeiro. O Pedrinho devolveu. Tem espaço pelo lado esquerdo, o Bidon aciona mais uma vez o Kaique. Que troca de passe maravilhosa do Timão. Chega o Kaique no cruzamento, colocou na entrada da área. Protegeu o Pedrinho, rolou para trás. Vamos ver quem aparece por ali, o Rian. Vem o Corinthians na tentativa de cruzamento, colocou para a área, o toque! Para fora! Inacreditável a chance que perdeu o Kaique. Depois de uma trama maravilhosa do Corinthians pelo lado esquerdo, a bola chega pelo lado direito, cruzamento por baixo, chega no segundo poste para o Kaique, que se antecipa bem da marcação do Breno, mas acaba colocando para fora. Que chance perdeu o número 11 do Corinthians, hein, Cazé? Acho que a nossa reação ali no pipe, né, na câmera, diz tudo, né? A jogada é muito bem construída pelo Corinthians, uma chance, cara, eu tô olhando aqui de novo o lance aqui, né, a maravilha de você poder ver no YouTube é isso, né, se eu tô vendo o lance aqui de novo, tem que fazer, porque num jogo como esse as chances estão escassas, tá difícil de você encontrar espaço, de você criar chances claras. O Corinthians achou essa chance, trabalhou essa bola, criou a jogada e perdeu o gol. E o Corinthians vai tentando aí descer pro ataque mais uma vez. Daqui a pouquinho João Barreto vai trazer pra gente. Já teremos os acréscimos aí desse primeiro tempo. Olha a troca de passe do Corinthians novamente pelo lado direito. Apareceu, rolou pra trás e era pro Kaique. Tinha endereço aí. Mas a bola acabou sendo cortada pelo Bangu, colocada pela linha de fundo, é escanteio. O Léo Maná apareceu muito bem pelo lado direito, ó. Enxergou o Kaique surgindo desmarcado dentro da área, mas conseguiu, antes de tudo, cortar a defesa do Bangu. Demorou demais e, além de ter demorado muito, ele telegrafou por completo esse passe. O Corinthians tinha 3 jogadores contra 2 do Bangu e o Bangu conseguiu cortar. E vem o Timão novamente, levantou na área, o toque! É dele, João Pedro, na chegada do Corinthians pelo lado direito, o levantamento no miolo da pequena área, o João Pedro foi na cobertura, foi no último andar, para subir de cabeça e estufar as redes na reta final do primeiro tempo. João Pedro, número 3, coloca o Timão na frente aos 42 do primeiro tempo. Por aqui, 1 para o Corinthians, 0 para o Bangu, Guilherme Beltrão. Agora o cruzamento do Léo Maná foi maravilhoso. Se ele tinha sido muito previsível, eu concordo com a Belli naquele lance. Nesse ele também pode ter sido até previsível, mas fez o que o manual manda. Aquele cruzamentozinho pingado para o seu jogador de maior força no jogo aéreo se impor. E foi o que aconteceu. O João Pedro mostrou, porque ele é um dos melhores zagueiros dessa geração. Pulou muito mais alto que os outros, cabeceou firme, sem chance para o goleiro Gabriel Barbosa. E o Corinthians está na frente. Depois de um Bangu ensaiar um acordar para o jogo, né, começar a incomodar o Timão, o Corinthians veio com 2, 3 chegadas e na terceira delas abre o placar. Um belo jogo até aqui. 1-0 para o Corinthians, gol de zagueiro, hein, Cazé? Que testada, hein? Que testada, cara. E mais uma vez o Léo Maná na jogada, né? Agora foi muito bem no cruzamento, o lado direito ali mostrando o seu lado mais eficiente, né, para o Corinthians criar essas chances. E o Bangu teve ali alguns minutinhos de gostar do jogo. O Corinthians não permitiu. Vem de novo, hein? Olha o Corinthians, sai do gol Gabriel Barbosa. Gabriel complicado, conseguiu garantir a vitória na primeira partida. E esse jogo aí define a liderança do grupo. Então, tomou o gol, mas tá vindo pra cima. Tô gostando de ver essa reação aí da equipe do Bangu. Só tem que tomar cuidado pra não se expor demais e acabar tomando alguma jogada de contra-ataque. Olha o Beto, fez a abertura pelo lado de campo. Quem sabe o Corinthians aí pra tentar buscar com o Iguinho. Volta essa bola por dentro. Vai trabalhando de pé em pé. Kaique apareceu, recebeu, o Mir passou, rolou no fundo para ele. Vem o Timão, bom cruzamento na linha da pequena área, tem um toque do Iguinho de cabeça. Brigou por baixo ali o Betão, um chute no meio do caminho, não tá valendo mais nada. Pediu um toque de mão ali dentro da área o jogador do Corinthians.
Quando você vai ver, tem jogador do Bangu caído por ali, Cazé. Rapidamente a arbitragem falou que não, né, Ló? Não, foi nada não. E agora toma bolado, ó. Aí depois ali o PH, mesmo, teve que mergulhar no gramado. Fim do primeiro tempo na Copinha Sicred para você que tá acompanhando com a gente na tela da Cazé TV. Um primeiro tempo movimentadíssimo, um placar magrinho. 1-0 pro Corinthians já na reta final do primeiro tempo, aos 42, com João Pedro subindo de cabeça, inaugurando o placar nessa segunda rodada, nesse grupo 10. Grupo que ainda tem também o Marília e tem o Gi Paraná. Daqui a pouquinho, João Barreto, tendo algum personagem, prioridade é toda dele no gramado lá do Abreuzão. Pode acionar a gente que a gente passa a bola para você. Bom, o Bangu fez uma boa reta final de primeiro tempo que deixa, né, um tempero a mais pro segundo tempo. Vamos lá com o João Barreto. Tô aqui com o Rian, conhecido pela torcida do Corinthians, com o gol salvador ano passado na Sula. De lá pra cá, você acabou não voltando pro time de cima. O que aconteceu e o que você espera pra 2024? Primeiramente, uma boa tarde a todos. O Casemiro tá assistindo o jogo? Manda um abraço pro Casemiro aí. Salve! Te acompanho, uma honra estar jogando com você aí, assistindo. E em questão do profissional, acho que lá no profissional tinha muito meio campo. Eu tô com a cabeça boa pra esse ano. Espero vir fazer uma grande copinha para voltar no profissional, para jogar o Paulistão, o Brasileiro, e me consolidar no profissional do Corinthians. Se você quiser dar um salve pro Cazé, ele tá te ouvindo aí. Cazé, tamo junto. Peço que você mande um salve lá pro meu irmão, que meu irmão é um grande fã seu. E abraço, tamo junto. Obrigado, Rian. O nome do irmão, Rian. Pedro Henrique, faltou Pedro Henrique, Pedro Henrique, salve, um salve pô. Pra ele, Cazé. Aí sim, tamo junto, pô. Que bacana, hein? Tá aí o moleque, cara. Personalidade na resposta. Pergunta. Ácida, boa pergunta, gostei, do João. Boa pergunta do João. E o moleque também, cara. Cabeça no lugar. Sabe por quê? Isso, porque, cara, o João, ele meio que, o torcedor do Corinthians deve ficar nessa dúvida também. Vê um garoto que fez um gol importante, entre aspas, óbvio, sumir do time principal, você fica na dúvida, o que aconteceu? E aí eu vi dele, ninguém melhor, né? E ele quer voltar pro time principal, nada melhor que a copinha pra trilhar esse caminho. Vamos lá. Lucas Loureiro aqui do Bangu, queria que você falasse um pouco sobre o jogo, como é que você sentiu nesse primeiro tempo. E o pessoal falou muito, logicamente, sobre o seu pai. O que você tem de inspiração nele? O que você traz dele pro seu jogo? Primeiramente, boa tarde. Em relação ao jogo, acho que a equipe do Corinthians é muito qualificada, bons jogadores. A gente teve um pouquinho de dificuldade em impor o nosso jogo, que é a posse de bola. A gente vai voltar aí pro vestiário, ver o que o professor tem para falar, corrigir alguns erros, para voltar melhor pro segundo tempo e virar o jogo. Em relação ao meu pai, graças a Deus, Deus me deu um pai como Felipe. Ele me ensina algumas coisas do futebol, foi um craque. E eu tento aprender um pouquinho com ele. E é isso. Obrigado, Lucas. Bom descanso. Volto com vocês, pessoal. Bangu sai PH, entra o Wallace. Então, aí já na beira do campo, o Wallace, né? Zagueiro de 18 anos, ex-volta redondo, o Wallace. Tá aí na tela, já tá em campo. Do outro lado, o GH, o Guilherme Henrique, né? Teu xará, Guilherme, também. Bonito nome. Na beira do campo, 17 anos. É da safra de 2006, nome de o GH. 2006, Mamute. Fez 17 anos dia 26 de dezembro, GH. Ó. Tá pintando aí na tela. 2006 já tava aprontando, né, Beltrão? 2006 o quê? O que que tu falou? Já estava aprontando. Não, eu sou um cara sossegado. Não, não aprontando disso que você tá pensando. Não, mas né, eu tô falando, eu era um cara sossegado. Minha cara, vou te foi falar sossegado. Um negócio. Eu não fazia besteira, não. A copinha é muito legal, mas é muito complicada nesse aspecto aí, porque tu vê um moleque de 2006. Pô, tem 2007 também. Você aí, vê 2007. A gente sofre, né? Pô, cara, assim, 2006, pô. 2006 já... Aí então, rola a bola na Copinha Sicred pro segundo tempo de Corinthians 1, Bangu 0. É a briga pela liderança do Grupo 10. E você vai acompanhando aqui na Cazé TV a segunda rodada desse Grupo 10. Você vai conferindo com a gente. Na estreia, o Corinthians bateu o Gi Paraná, goleou o Gi Paraná por 6-0. O Bangu bateu os donos da casa. Esse jogo vai acontecendo no Bento de Abreu, em Marília. O Bangu venceu Marília na rodada inicial por 3-0. Foi uma ótima vitória do Bangu também, diante do Marília. As equipes se enfrentando agora na briga pela liderança do Grupo 10. Pelo menos por enquanto, Corinthians vai vencendo, vai assumindo a liderança, vai chegando a 6 pontos. Você vai conferindo tudo com a gente aqui na tela da Cazé TV. Arremesso lateral favorecendo ao Bangu. 5 minutos. Lembrando a você que na sequência tem São Paulo e Carajás. Mais Copinha Sicred que você confere aqui na Cazé TV. É logo na sequência mesmo. Acabou o nosso jogo aqui. Você continua com as emoções da Copinha.
Ali o toque do Renato vem por dentro, chamando o Bidon. Mais uma vez o Renato. Vamos ver esse lançamento. GH matou no peito e aí acabou se desequilibrando, né? Fugiu ali do raio dele de controle. Boa bola do Pedrinho, recuperada para o Corinthians. Ele tenta o corte, veio por baixo, muito bem. Conseguiu ali afastar o perigo o Hugo. Aí a virada agora foi muito bem feita pelo Baltoré. Um abraço, inclusive, para o Rodrigo Baltoré, o DJ que está acompanhando o jogo com a gente. Tá aí. Trabalhando a troca de passe, Fortunato centralizou. Olha a chegada do Baltoré, boa abertura. Pode pintar cruzamento dali, trouxe para a perna direita, rolou para a entrada da área. E aí, nada, a evolução não foi tão feliz. Não vai ser colocada lá para frente. Bangu aparece novamente para essa recuperação. Ali o Wallace, né? É quem se posiciona pelo lado de campo para ser opção. Boa bola na entrada da área. Conseguiu balançar na frente da marcação. Chega o Bangu. Tentativa de arremate do Matheus Bernardo. Invadiu a área e é pênalti. Ou não? Falou que não, hein? Falou que o lance foi normal por ali. O Edmir Henrique aí, daqui a pouquinho, vai acionar o Cazé, porque do jeito que ele apontou ali pra marca da Cal, eu pensei que era pênalti, Cazé. Ele apontou pra Cal fazendo não. Aí complica a gente aqui, né? Aí complica, ó. Olha lá. Vamos rever. Olha lá. Ele aponta pra bola, mas ele aponta pra marca da Cal. Ele tá apontando pra bola, só que ele esqueceu que a bola tá na mesma direção que a marca do pênalti. Exatamente, não ajudou, né? Mas o bote foi na bola, né? Então foi tudo tranquilo. O bote foi certeiro, foi tudo certo. Respirou aliviado o torcedor do Corinthians, né? Respirou aliviado o torcedor do Corinthians e o torcedor do Bangu se pergunta, né? Por que que o Bangu não tá chutando essa bola pro gol? Porque tá carregando, dando sempre, né, um toque a mais e aí a zaga do Corinthians acaba chegando e cortando. Nesse lance aí, o juiz te prejudicou, Romulo. Você vai revendo no detalhe aí o Wallace, né? Que entrou nesse segundo tempo. Jogador que já defendeu as cores do Voltaço, do Volta Redonda. Em só 18 anos, o Wallace. Ontem, Vasco da Gama 1, Macapá 1, você conferiu com a gente. Portuguesa 1, Atlético Paranaense 2. Olha o GH, colocou na frente Pedrinho. Pintou cruzamento, a bola carimbou na marcação. Tira dali a defesa do Bangu. Mas ainda ronda a grande área da equipe alvirrubra. E aí chegou, mas chegou também num gás ali o Guian, hein? Tá com vontade demais. Mas aí já paralisou a arbitragem, marcou a falta em cima do Vitinho, ó. Rapaz, que é isso? Fizeram a dança do machixe ali com o Vitinho. É, chegou forte, chegou meio quente ali. E o jogo vai começando a ganhar um contorno um pouquinho mais enérgico. A gente está vendo uma marcação um pouco mais cerrada, mais reclamações na direção do árbitro, faltas um pouco mais pesadas. Vamos ver aí como a arbitragem vai se comportar. A gente está falando de um jogo de base, a gente está falando de atletas em formação. Então, para sair do controle, pode acabar sendo muito provável. E a gente quer que o espetáculo seja mantido. Então a gente quer um bom jogo, sem confusão. Aí vai tentar escapar pelo lado agora o PH. O Mangu tem a posse de bola e vem para o campo de ataque. Aparece, gira, recebe. Está pedindo lá, centralizado no círculo central, Pedro Baltoré. Ele quem dominou e aciona o Lucas Loureiro pelo lado esquerdo. O Lucas coloca de chapa por dentro, é boa, troca de passe agora do Bangu. Já se apresentou lá na frente o Baltoré, vai girando na intermediária, Matheus Bernardo! Arriscou de longe o Matheus! Um tirambaço de canhota e a bola tirou um fino ali da trave esquerda do Felipe Longo. O filho da dona Camila Bernardo arriscou de fora da área e por pouco não balançou as redes, hein, Beltrão? É uma alternativa. O Bangu está encontrando o Corinthians muito bem postado na sua defesa. Principalmente quando o Bangu controla a posse de bola e começa a construir devagar, dá tempo da defesa adversária se preparar, né? E o Corinthians tem feito isso, protege bem a sua área. O Bangu pode encontrar no chute de fora uma alternativa para, se não está conseguindo numa troca de passe, de repente numa finalização, consegue furar esse bloqueio corintiano. Então foi uma boa tentativa do time carioca. Olha o Kaique, Pedrinho, devolveu pro Kaique. Ele coloca na frente, chegou chutando tudo ali o Baltoré. E a bola voltou pro Bangu. A disputa é intensa no círculo central. Já escapa mais uma. Tava aberto, o GH tava esperando essa entrega de passe. Mas tem a recuperação do Bangu. Os crias do Proletário tenta mais um arremate pro gol. Vai tentando chegar ali com perigo nesse segundo tempo. Boa abertura pelo lado de campo, pedalou. Invadiu a área, encarou a marcação do meio.
Eis o giro, tenta sair dali o Matheus Bernardo, ninguém aparece, tem a marcação em cima dele do meio, acirrado, hein? Colado e consegue a recuperação. E aí na sequência já levantou a sua bandeira o Marcelo Zamian, não tá valendo nada, hein, Cazé? E a marcação do meio foi perfeita, né? Precisa fazer o gol, está em desvantagem? Está em desvantagem, mas tem mais futebol do que está apresentando até o momento nessa segunda etapa. Agora o João Barreto aparecendo aí na tela, está pertinho do Danilo, ele está caminhando bastante aí na área técnica, né, João? Demais, está sendo cornetado também pela torcida aqui atrás, falando que tem que mexer, cornetado ou não ele vai mexer, vai entrar o Bahia, camisa 18, já confirmo quem vai sair. Bahia, que a gente disse mais cedo, né? Foi convocado para a Copa do Mundo Sub-17, que teve a transmissão aqui da Casa TV, acabou tendo uma lesão, foi cortado de última hora. Então, na tela para você, o Bahia vai entrar daqui a pouquinho, hein? Ele que também é de Vitória da Conquista, né? Assim como o zagueiro Renato. A abertura pelo lado direito, o Bangu vai tentar sua descida para o ataque aos 15 minutos do segundo tempo. Aí já se posiciona ali o Baltoré para receber, andou um pouquinho para trás, agora sim, fica na melhor condição, o Wallace está aberto pelo lado, aí pisa na bola, chama a participação, toca um pouquinho mais na frente. Vai trabalhando de pé em pé por dentro agora o Bangu. Aí a tentativa de ligação ali na entrada da área, se antecipou a defesa do Corinthians e conseguiu cortar. Será que tem arremate longe? Olha só o chute! Felipe Longo! Um belíssimo chute do Bangu pelo lado direito. Numa distância ali considerável essa tentativa, ó. Você vai revendo do meio da rua, meu amigo. E o Longo se esticou todinho para evitar esse gol do Hugo. O gol de empate do Bangu. Você vai rever com a ponta dos dedos, coloca pela linha de fundo essa bola. O goleiro Felipe Longo, de apenas 18 anos, o pupilo de Cássio. Defesa fantástica. O Bangu tá curtindo esse chutezinho de fora da área, hein? E é um recurso também do Bangu, que não tá conseguindo chegar tanto ali no gol do Corinthians, né? Aí prefere esse trabalho mais curto ali, próximo à linha de fundo. Impôs a jogada, invadiu a área, que lance, olha o cruzamento! Bola viva ainda na grande área. Tá reclamando ali o jogador do Bangu, esse é o Fortunato. Quem faz o domínio gira, encara a marcação, limpou o lance, bateu de perna direita. Mais uma vez, ela carimba no jogador do Corinthians. E agora, o Timão tem a chance da escapada do contragolpe de responder esse sufoco que deu o Bangu nesse último minuto que tivemos, né? Se aproximou muito do gol de empate o Bangu. O jogo é muito bom. Você vai acompanhando o Corinthians e Bangu aqui na Cazé TV. Não é à toa que as duas equipes estrearam tão bem, né, Cazé? Vencendo de maneira convincente e agora vão apresentando um bom duelo pra galera. É por isso que a gente falou, né, no primeiro tempo sobre quem vai fazer esse primeiro gol, né? Porque pode ditar, né, o destino do jogo. O Bangu vai pressionando. É um jogo muito de detalhe, né? O Bangu tenta chegar, não consegue empatar o jogo. O Corinthians vai tentando buscar esse contra-ataque, tem que tentar achar alternativas de velocidade, né? Não pode ficar aceitando essa pressão no Bangu. Olha o Baltoré, bateu de fora da área! Felipe Longo só acompanhou ali com os olhos, caiu no canto direito, mas a bola foi para fora. Olha, Mamute, do que pode ser falado para a família brasileira, tá sendo só essas cobranças de mudança. O resto que estão falando aqui não é muito family friendly, prefiro deixar em off. Ah, que aí, tem que respeitar campeão mundial pelo Corinthians mesmo, tem que respeitar. Esse aí jogou muita bola. Galera, corneta muito. Honrou muito a camisa do Corinthians. O currículo do Danilo, cara, é um currículo de muito peso, muito respeito. Isso do currículo do Danilo no Corinthians. No Corinthians. Porque no São Paulo também tem título e por onde ele passou tem título também. O Danilo, multicampeão. Um cara que sempre foi exemplo também, né? A gente tem que lembrar isso. Olha o Léo Maná. E fora que o time tá ganhando, né? Agora, o Danilo, ele mudou o Kaique de lado, né? Tirou da esquerda pra direita. Faz para tentar dar uma confundida ali pelo lado também, essa defesa do Bangu. Tá aí para você no detalhe, o Wallace. Verdade é que o Corinthians apostou, acredito eu, numa troca no seu comando de ataque. Vai você. Olha só a chegada do Bidon, ficou de costas para a marcação, rolou. GH devolveu para o Bidon, perna esquerda, batida para fora! Que chance teve o Corinthians agora na recuperação de bola do Bidon. Trabalhou a troca de passe com o GH, mas na hora do chute acabou colocando muita força, mas faltou a precisão. O chute foi para fora, chegou com perigo agora o Corinthians, hein, Belly? Chega com perigo e
poucos momentos do Corinthians chegando. Só que quando chega, assusta. E é isso que está faltando na equipe do Bangu. Essa verticalidade, essa objetividade. O Bangu, ele tem essa posse de bola, ele trabalha muito bem, ele gera espaços. Só que parece que no último terço do campo, justamente na hora do arremate ou do penúltimo passe, falta algo ali do Bangu. A tomada de decisão não é a ideal. O Bangu tá fazendo uma baita partida, um baita jogo. Só que o Corinthians, assim, tem uma qualidade, óbvio, inquestionável. Quando tem a bola no pé e quando tá nesse setor do gramado, né, quando tá no ataque, ele é mais vertical, ele é mais objetivo, ele chuta pro gol. E é isso que a gente quer ver do lado do Bangu pra botar um pouco mais de pimenta nesse jogo, que tá um jogo excelente, tá? Uma baita tarde de sábado que a gente tá passando aqui. Os jogadores, obviamente, estão dando a vida lá, estão proporcionando pra gente um baita jogo, uma baita partida. Agora, o Corinthians é mais vertical, é mais incisivo e falta essa objetividade aí para a equipe do Bangu. Colocou lá dentro da área, apareceu tirando tudo dali o Renato. Tentou novamente, agora é uma jogada de efeito que tentou ali o Hugo, acabou não conseguindo. A gente chega só ali na cobertura, contorna a marcação. Ele trabalha um pouquinho mais à frente, 48, caminhando para 49. Temos aí mais 2 minutos pela frente para o Bangu tentar buscar o seu gol de empate e para o Corinthians segurar esse resultado, quem sabe até, né, de maneira reativa, buscar o seu segundo gol. E aí, ó, a butinada ali e a falta marcada favorecendo o Corinthians. Vencedor do mutirão, hein? Igor, o aniversariante do dia. Justo. Arroba Igor Faria 03. E ali são 2 underlines, né, que temos. É isso. É isso pra aí, galera, pra galera correr lá. Boa observação. Mutirão Bet Sport. Então corre lá, segue, dá aquela moral pro Igor. É o Mutirão Bet. E manda parabéns eu também lá nos comentários. Vai lá, Beltrão. Pô, óbvio. Pô, Mutirão vale pra todo mundo, meu amigo. Tá doido? Pô, a galera já tá dando aquela moral aqui. Você que tá ligado na transmissão, acompanhando com a gente também. Parabéns o Cazé também no mutirão, né, Já Cazé? Cheguei lá. Pô, mas aí ele limitou os comentários. Exatamente. Do post, aí ele quebra aí. Mas eu já dei o like e já segui. É isso. Tá aí. A minha parte eu fiz. Minha parte tá feita também. E tomara que ele abra os comentários quando chegar, um minutinho, né, no hotel. Até pra receber os parabéns da galera. É o carinho da galera. Pô, por favor, né? Também já deixei meu like, já tô seguindo. Vambora. Vamos lá, Matheus Mendes em campo, você está vendo aí no detalhe com a número 8, minuto final de jogo. Na sequência você vai acompanhar Carajás e São Paulo, mas antes de irmos para o jogo entre Carajás e São Paulo, tem a grande novidade da Cazé TV, hein? Mais uma novidade para 2024. Você vai conferir com a gente daqui a pouquinho. O Bangu no seu último suspiro para tentar buscar um empate. Começou vencendo o Marília, agora vai perdendo para o Corinthians, mas em um grande jogo que a galera vai conferindo aqui na Cazé TV. Corinthians vai subindo para a primeira colocação agora de maneira isolada, vai chegando a 6 pontos. Tem 7 gols marcados e 7 saldo. O Corinthians não sofreu nenhum gol até aqui na Copinha. É o Lucas Rabelo, tem espaço, vai orquestrando a descida. Por aqui vai terminar o jogo em Marília. O Bangu vai trocando espaço, maneira mais cadenciada. Corinthians muito fechado. É, consegue a recuperação. Tinha que ter um senso de urgência um pouquinho maior, né? De repente, pô, famoso a bola na área lá, olha, jogar famoso, lá dentro do pagode. 10 segundos, amigo. Exatamente. E aí o Corinthians agora pode responder e buscar o segundo gol. Vem carrinho por baixo. O Edmir Henrique tá marcando escanteio. Tem escanteio pro Corinthians. No apagado das luzes. Prometeu 6, já temos 51, cara. Você vai revendo ali a chegada. O jogador do Corinthians caiu, queria o pênalti. A gente reclamando de pênalti ali. O Hermínio Henrique marcou só um escanteio. Tá ajeitando para cobrança o GH. Pode ser o último lance do jogo. Já já você vai saber da grande novidade da Cazé TV. Vai prender essa bola lá no fundo de campo. Vai segurar esse jogo, Corinthians. Aí vencer o Bangu, chegando à liderança isolada do grupo 10. Vem pela frente agora, somente o Marília. Vai cobrando o escanteio curtinho, Corinthians já está segurando esse resultado. Tá nem pensando ali em buscar o seu segundo gol no momento, Corinthians. Fim de jogo no Abreuzão, 1 para o Corinthians, 0 para o Bangu. Tem uma grande novidade na Cazé TV, mais uma para 2024. Tá valendo! Copinha Sicredi 2024 na tela da Cazé TV. Alguém volta para casa.
É o Corinthians ou o Atlético Goianiense? Vamos juntos descobrir aqui nessa terceira fase, jogo eliminatório. Corinthians com seu uniforme tradicional. Vem na primeira chegada o tapa do Breno Bidon. A bola vai chegando na cara do gol. Corte por baixo já logo de cara. Mas a arbitragem paralisava antes. O árbitro assistente número 2, Ricardo Bussetti, estava fazendo um sinal. Reclamação demais dos jogadores. A gente está vendo já o Arthur Souza aí no detalhe. Centroavante do Corinthians, camisa 9. O Timão já chegava assustando nesse primeiro ataque do jogo com menos de um minuto de jogo. Aí a posição é a reclamação do Corinthians. É porque o Igor estava na posição de impedimento, mas ele claramente não quer jogar, né? Ele faz aquele sinal de que não vai para a bola, mas a arbitragem parou e deu impedimento. Reclamação de falta, o jogo segue. Pico na bola agora, o Breno Bidon manda lá na galera do Abreuzão. Começa quente, hein? Não só na temperatura. O Barreto avisou que já está mais de 34 graus a sensação no Abreuzão. Rapaziada, sabe que é jogo eliminatório, vale demais. Ninguém dá nada de graça. Escuta do Pedrinho. Recomeça o Dragão na linha de defesa. Macedo com o goleiro Igor. Fez gol daí, da área dele contra o Operário na primeira fase. Lançamento para o Giovani, melhor para Vitor Mir. Almeida. Domina o camisa 10. Faz um giro bonito, tira o primeiro. Sustenta a marcação e sofre a falta. Tranquilidade, o Almeida abriu a capa do Batman. E o Breno Bidon. Na verdade era o Pedrinho, né? Quem estava por ali por trás acabou atropelando. Duelo de camisas 10. Falta para o Atlético Goianiense. Já deu aquela chegada do Murilo Victor. Ian! Dá uma segurada aí. Já está tomando aquela resenha também. Está pegando. Começou quente o jogo no Abreuzão. Falta frontal contra o gol do Felipe Longo. Já vai ajeitando a sua barreira. Jovem goleiro que disputa a terceira Copa São Paulo. 1,88m. O pênalti contra o Guarani na fase anterior. Três homens na barreira. É o que pede o Felipe Longo. Primeira grande chance na bola parada. Se posiciona o Beluco. E tem jogador caído. Mais resenha. A gente viu que já estava tendo aquela conversa quase ao pé do ouvido na imagem anterior. Olha lá, um detalhe para você. Braço esquerdo. E parece que estava o Macedo ali dentro da área. E aí o jogador do Corinthians desabou. Por isso que a falta ainda não foi cobrada. Vai tendo trabalho. O Maná já dá aquela cobrada. O Renan responde. Você jogou o braço em mim. É, a impressão que eu tive é que o contato... normal. Não sei se normal. O jogo tá parado. Por que que aquele... qual é a ação daquele braço levantar e ir pra trás? Atrapalhar alguma coisa da vida, pô, do companheiro. É, não tem... tá parado, não tem por que ter aquela ação. Foi falta ou não? Você manda aqui no nosso chat da Cazé TV. Falta a favor do Dragão. Ameaçou o Beluco. Vem a bomba de longe pra fora! O Wendel soltou uma bomba de perna direita, sem medo de ser feliz. Ele pega bem na bola, ela vai fazendo um leve efeito e passa por cima do gol. Mas a primeira finalização perigosa é do Dragão. É isso, é através de uma ação, né, de Almeida e Thiago, são jogadores importantes na construção nesse meio de campo do Atlético Goianiense. O Corinthians iniciou o jogo me parecendo bem tenso, nervado para jogar, enfim, tem que ter um pouquinho de tranquilidade para não fazer e não cometer esse tipo de falta perto da sua área. Que batida do Wendel, hein? Pois é. Tudo lado. Balaço. Muito longe. Quase 5 minutos deste primeiro tempo. Proteção de bola, joga pela linha lateral, o capitão do Corinthians, o Léo Maná. Ô, Igor! Igor! Você que está ligado com a gente, estava curtindo Capital e América Mineiro. Seja bem-vindo à transmissão de Atlético Goianiense e Corinthians. O América venceu por 2 a 0. E o Dragão para o campo de ataque. Bola no, na referência, Daniel. Domina, faz o giro. Léo Maná trava. Ele, João Pedro, sai jogando mal. Almeida recebe o camisa 10. Faz a proteção. Tem muita gente por ali. Almeida, um piquinho na bola inteligente. Recomeça mais atrás com o Guilherme. Ia fazendo o drible, sofre a falta do Igor. Corinthians, a primeira impressão é exatamente que a nossa Ju Cabral dizia, né? Parece um pouquinho nervoso nesse início.
É, eu acho que se precipitando um pouco nessa tomada de decisão, né? Enfim, a segunda falta do Corinthians em 5 minutos de jogo, em alguns momentos podendo segurar e tocar, tentando fazer a bola do campeonato, né? Chute pro mato, que o jogo é de campeonato. Acho que falta baixar um pouquinho, se tranquilizar. O Atlético Goianiense começa muito bem, querendo o jogo e pressionando lá na saída de bola do Corinthians. Levantamento do Guilherme, a bola é perigosa, Felipe Lombo saiu! Tem falta marcada de ataque do Dragão nessa chegada do Macedo. Aí o goleiro Felipe Lombo foi atingido com quase 6 minutos desta primeira etapa. Aí o choque do Macedo, zagueiro do Atlético Mineiro, com o Felipe Lombo. O Corinthians, que liderou o seu grupo na primeira fase da Copa São Paulo de Futebol Júnior, goleou o Xixi Paraná por 6-0. Depois venceu o Bangu pela vitória mínima. O João Pedro, com assistência do Léo Maná, e sabe como? O escanteio. Vocês haters do escanteio. E deu certo. Aliás, o Léo Maná, além dessa assistência, ele deu passe para o golaço ao qual o João Barreto se referia. Aí mesmo em Marília contra o Guarani do Igor. Tudo no ar. Cruzamento do Léo Maná no escanteio. Tapa do goleiro, do Bugrão. E o domínio no peito do Igor para pegar um sem pulo de raríssima felicidade. Um belo gol. Enquanto você está vendo, se derrubou para a torcida do domínio. Você viu a manifestação da torcida? Não. Dificuldade, com a mão na cintura, dificuldade dele de dominar a bola. Todo o nervosismo Razão. Diga lá, João. Cena espetacular, exatamente isso que a Ju Cabral falou, né? A torcida aqui foi ao delírio, a molecada pulando, dando um toquinho no outro. Olha o que o Zidanilo fez. Homem brabo, domina a bola como se estivesse tomando uma xícara de café. Tranquilidade, quem gosta de pescar, Zidanilo, multicampeão. Já eu passo o currículo do nome. É tanta coisa que precisa ter espaço para falar. Olha o Corinthians. A arbitragem já paralisava, pegando falta em cima do Igor. Falta pela direita. Você vai ver no detalhe, ó. É exatamente o Igor que a gente se refira. O Guilherme tenta acertar de perna esquerda e acaba cometendo a falta com a direita, derrubando o jogador corintiano. Exatamente o Igor que fez esse golaço ao qual a gente se referia antes. E é o Léo Maná, o homem das bolas paradas corintianas. Já tem 2 assistências. Ele faz a sua terceira participação em Copa São Paulo. Já jogou 7 partidas no time profissional. Experiente do nível Copa São Paulo, evidentemente. Super jovem, tem 19 anos, 1,77m, já tem gols. Já fez um dos gols de pênalti, inclusive, na disputa de cobranças. E também contra o Xim Paraná, o Léo Maná. Os garçons do Timão. Está posicionado. Cruzamento do Léo Maná, bem fechado, saiu para fazer a defesa o Igor. Direto nas mãos dele. Goleirão do Dragão. Olha, dá uma olhada no currículo do Zidane. 3 campeonatos brasileiros, 1 Libertadores, 1 Mundial, 1 Recopa e 2 Paulistões. 35 gols em 359 jogos. O 25º jogador com mais partidas na história do Corinthians se aposentou em 2019 e assumiu o comando técnico do Sub-20 em abril de 2022. O Danilo, ele já chegou a comandar, inclusive, o Timão. Derby, o arquival Palmeiras, no ano passado, de forma interina, em abril de 2023, uma derrota por 2-1. O Danilo já à frente do comando técnico. Rapidão! Há algum tempo. Vamos ver. Por cima da marcação, agora na saída do Corinthians. Pressão deu certo do Almeida. Giovani sofre a falta. Falta do Renato. Vamos ver. Cinco zagueiro do Corinthians. O Victor Wagner estava com o Victor Giovani, que é uma das novidades desse time do Atlético Goianiense entre os titulares. Foi atropelado. Um jovem, com apenas 17 anos, deu assistência saindo do banco de reservas durante a campanha e agora ganha a vaga de titular, deixando o Yuri na reserva. É isso, ponta, jogador de velocidade, né? Joga pelo lado do campo, tanto na direita quanto na esquerda. Hoje inicia o jogo na direita. É, mais 9 minutos, impressionante como o Atlético sem bola é intenso. Vai você. Tem nova falta. Com Almeida, faz o cruzamento, bem aberto, toque de cabeça direto para fora. Segundo andar por ali, o Daniel é a grande referência dessa equipe do Atlético Goianiense. Os dois altos zagueiros estão incluindo o Bruno Macedo, fazendo essa bateria aérea. Quase 10 minutos, 0-0 até aqui. É isso, de um Atlético Goianiense que marca
joga o Corinthians lá em cima, sobe suas linhas, não dá liberdade para Rian e para Breno no meio de campo. Almeida e o Daniel são responsáveis por pressionarem os dois zagueiros, sobe suas linhas, pode até ser que o Pedro... Para um X1, então a tendência deve ser essa mesmo. Até para levar uma preocupação para o Giovani. De acompanhar essa marcação até o fundo. É isso, nesses quase 15 minutos, é essa dupla pelo lado esquerdo que a gente vê fazendo muito sucesso, né? Ou pelo menos conseguindo progredir, conseguindo levar o Corinthians à frente com tabelas e corte passes curtos, né? O Pedrinho se aproximando por ali e o Corinthians ganhando campo, conseguindo progredir pelo aquele lado esquerdo. Boa abertura do Breno Bidon para Vitor Mir. Ele faz o passe. Boa interceptação também na chegada do Renan. Veja como o Giovani aparece sempre na dobradinha para fechar esse lado direito do Atlético Goianiense. Tem essa preocupação do técnico Alan Santiago. Breno Bidon faz o passe para Arthur Souza, sai da área referência. Rian de novo com Arthur Souza, ajeitou o pé direito, a batida. Ele faz essa movimentação entre linhas, muitas vezes o Belugo, o Thiago, preocupados com o Breno, o Rian, com o Pedrinho, ele causa um desequilíbrio, como o Thiago chega atrasado nele e dá tempo dele fazer a finalização e faz um golaço aos 15 minutos para o Corinthians. Um golaço do Arthur Souza, abrir o placar com 15 minutos no Abreuzão e o detalhe do gol é seu, João Barreto. Como você disse, mais uma vez contra o Atlético Goianiense, o Arthur Souza faz o gol, vai lá, Razão. Vem a chegada do Timão, Bidon faz o cruzamento rasteirinho, tem sobra, Kaique, ajeitou, Pedrinho! Crava pro Timão na copinha. Pedrinho, camisa 10, põe no fundo da rede. Ele já tinha 3 na jogada que começa com o Kaique. Ele ajeita, solta a pancada de perna direita. De novo de fora da área. Na característica desse Corinthians, os filhos do terrão não tem medo de arriscar. O Corinthians amplia no Abreuzão. Enlouquece a fiel torcida em todo o Brasil. Corinthians 2, Atlético Goianiense 0. Eu falava do setor onde o Atlético Goianiense, ao longo dos seus 4 jogos, havia cedido mais espaço à frente da área. Né? O Thiago agora acompanha o Breno, que mais uma vez se lança e se projeta muito bem à frente. Até então, havia participado pouco pela forte marcação que fazia o Atlético Goianiense. Mas, enfim, a liberdade do setor, todo mundo pisando para dentro. O Pedrinho não teve dúvida. Mais um belo gol do Corinthians e fora da área. Quarto gol dele na Copa São Paulo, principal artilheiro do Timão na competição. E, gente, para vocês terem noção do que o Corinthians faz em 17 minutos, faz o Atlético Goianiense sofrer o mesmo número de gols de toda a competição em 17 minutos.
É muita coisa que o Corinthians consegue fazer depois do início de jogo bom do Dragão, que é mais surpreendente, mas na característica desse time do Danilo, principalmente nas finalizações de fora da área, conseguindo abrir o placar com dois bonitos gols. Primeiro com o Arthur Souza, balaço aos 15, e agora o Pedrinho aos 17, ampliando o placar. O Timão está on fire, online, e quer mais. Online e roteando. Kaique. Passa Breno Bidon pedindo, ele faz o passe. Lindo tapa do Arthur Souza. Vem pra linha de fundo de novo com o Kaique. Ele faz uma graça. Pedalou. Bidon fez o passe. Cruzamento. Corte do Wendel. O Corinthians, depois do início com vantagem do Dragão, vai amassando o Atlético Goianiense no Abreuzão. O calor de mais de 34 graus. Já já vem o detalhe do nosso João Barreto, que não tem tempo dele trazer informação. Já saiu outro gol, amigo. Copinha, o jogo decisivo é isso aí. Aí o detalhe do João. Você vê a imagem da fiel torcida enchendo a arquibancada atrás do gol. Bola parada para o Corinthians. João Pedro já fez gol na competição. E 1,92m o zagueiro do Timão. 20 minutos do primeiro tempo. 2-0 para o Corinthians. Espantando o fantasma da terceira fase. Aí, cruzamento do Maná bem fechado. A bola volta nele. Vira o capitão do Timão. Tentativa de jogada individual. A arbitragem já paralisava. Dois gols em sequência. Aquele primeiro direto. E logo na sequência vem outro. É difícil para o Atlético também colocar a cabeça no lugar e se reencontrar na partida, Ju. Vai ter que ter o emocional em dia agora. É isso, né? E como você destacava, eu acho que o Atlético começou o jogo muito bem, fazendo uma marcação muito intensa, dificultando para o Corinthians. Roubada de bola do Giovani. Aparece pela esquerda. Boa recuperação também do Rian. Dificultando para o Corinthians a progressão em campo com a bola dominada. Do jeito que o Corinthians gosta, né? Com muita qualidade nessa dupla de meio de campo de Rian e Breno. Para fazer esse Corinthians progredir. Um lado esquerdo que vinha funcionando. Muita aproximação. Olha como o Breno vai se lançando à frente. Como vai desequilibrando a marcação do Atlético Goianiense. Tentava chegar na linha de fundo o Breno Bidon. Corte por baixo do Renan. Já já o detalhe do gol do nosso João Barreto. Os gols, na verdade, né? Porque enquanto ele trazia informação do primeiro, o Corinthians já fez o segundo. E se você não deixou o seu like, você está vivendo errado, hein? Quase 300 mil aparelhos conectados. Senta o dedo nesse like, seja feliz e se inscreva no canal da Cazé TV. Tem Timão no Paulistão na semana que vem, quarta-feira, 7h30 da noite. Sem ser nessa, na outra, dia 24, contra o Ituano. É o Timão na Cazé TV. Vem com a gente. Muita coisa ainda para conhecer, para acontecer. Só começando a temporada 2024. Arthur Souza tá ali, naquele empurra daqui, puxa de lá. O árbitro Murilo Victor falou, não quero mais. Acabou. O Léo Manás está preparado para a cobrança. O torcedor corintiano canta alto. Levantamento do Léo Manás, fechado para fora. Incrível gol que o Renato quase faz. Seria o terceiro em praticamente metade do primeiro tempo. O Léo Maná tem essa qualidade na bola parada e o Renato dentro da pequena área cabeceou quase o terceiro do Corinthians. João Barreto, conta pra gente tudo o que tá acontecendo depois desses dois primeiros gols do Timãozinho. Olha, fazer um contraste aqui, né? Se a gente vê o gol do Pedrinho, que é o quarto gol, ele que é o artilheiro do time agora, do Arthur Souza foi o primeiro. Como é o camisa 9, acostumado a fazer gol, tava sentindo falta, ficou emocionado com esse gol, ajoelhou e o que ele tomou de tapa dos companheiros aqui foi uma brincadeira, viu? Ah, não tem jeito. Molecada não perdoa. Você viu no detalhe o semblante de quem tá com vontade do Rio. Vamos, vamos, vamos lá! Ó, pra você que tá ligado com a gente, quer curtir a programação do Paulistão aqui na Cazé TV, já já a gente vai trazer a agenda completinha pra você. Fique ligado, se inscreva no canal, porque tem muita coisa boa pra rolar. Semana que vem já começa o estadual mais tradicional do Brasil. É o semblante do Alan Santiago, preocupado, treinador do Dragão, porque o Corinthians vem. Kaique, com o Arthur Souza, meteu no meio das pernas. Pedrinho, limpa o lance. Corinthians, incrível como mudou a atmosfera, virou a chave do jogo. Começou mais atrás, fez o primeiro gol de fora da área, golaço com o Arthur Souza. Na sequência já veio o segundo do Pedrinho, vem Léo Maná. Falta por trás em cima dele, Almeida calçou o lateral do Corinthians. Ó, pedindo cartão amarelo, a arbitragem vai segurando mais na conversa, a falta é clara. Discutível a sexta falta do Atlético Goianiense.
Já passamos da metade do primeiro tempo. Se você está na torcida pelo Timão, corações alvinegros aqui no chat. Se você está na torcida pelo Dragão, coração vermelho. E se você está pelo Bom Futebol, pela Resenha, corações de qualquer cor. Espalhe o amor neste domingo de rodada tripla. Rodada tripla na Cazé TV. O dia inteiro de futebol neste domingo. Falta a favor do Timão. Fatiada para dentro da área. Subiu João Pedro. Não chegou nela. Sobra é do Breno Bidon. Dá uma balançada na frente da marcação. Toma dele à frente o Thiago e sofre a falta para dar uma tranquilizada no Dragão. Seguinte, hein? Anota aí. Jogos do Campeonato Paulista vai começar aqui na Cazé TV. Sábado, Botafogo, Ribeirão Preto e Santos é aqui na Cazé TV. Sábado às 6 da tarde, você fica ligado. No domingo tem Novo Horizonte e Palmeiras às 4 da tarde, também aqui na Cazé TV, estadual mais tradicional do Brasil. E aí no dia 24, meu amigo, alô fiel torcida, 7:30 da noite, Ituano e Corinthians. Já se inscreve aqui na Cazé TV, ao vivo, com imagens, com tudo que tem direito, todo o nosso time dedicado para trazer a maior cobertura do Paulistão. Vem com a gente. Ituano e Corinthians, 7:30 da noite, dia 24, sem ser nessa quarta próxima. No intervalo a gente fala um pouquinho também sobre o time principal do técnico Mano Menezes, que certamente está ligado aqui na Cazé TV. Com certeza. Discussão agora do João Pedro com o Thiago. Vai ter trabalho, Murilo Victor, o árbitro da partida, para conter os ânimos. Aí a chegada do Arthur Souza. Na verdade era o Arthur Souza, né, quem discutia com ele. E o Thiago, os destaques desse time do Atlético Goianiense. Se necessário, futebol sem contato não existe. É esporte de contato. Vitor Mir vai no desarme legal, na boa. Kaique adianta, evita a saída, coloca na frente. Vai pra dentro da marcação. Vem Kaique. Balançou, tentou o corte pra dentro. Perdeu um pouquinho de tempo. Outro drible do Kaique, espetacular. Invadiu a área, batida de esquerda. Está com o mando figurino no lado contrário da jogada para conferir. Ele que fez aniversário agora recentemente. Toma de presente. Gol do Corinthians. Igor põe para o fundo da rede. Na jogada que começa com o Kaique. A bola não sai. Arrancada, liga o turbo pela esquerda. Consciente. Levanta a cabeça. Chama para o baile. Tira o Wendel para nada. Drible de futsal, cruzamento rasteirinho, a bola que era uma batida, vira uma assistência e o Igor confere pro fundo do gol. O Timãozinho tem 1, 2, 3 e o Atlético Goianiense não tem nada. É isso, numa jogada individual do Kaique, né, um lado esquerdo que funcionou desde o início do jogo, né, ele e o Vitor Mir fazendo ali uma boa dupla, tabelando, se projetando à frente, conseguindo sair dessa marcação. Agora numa jogada individual do Kaique, o Atlético chega ao seu terceiro gol. Exatamente. O Danilo tem um perfil mais tranquilo, né? Olha a saída errada, bateu. Almeida dominou, bateu! Gol! Do Atlético! Almeida dominou, invadindo a área, bateu de perna esquerda. A bola morre no fundo da rede. Quando a gente falava da tranquilidade do Danilo, apareceu camisa 10. Domina de perna direita, bate de perna esquerda pro fundo do gol. Almeida diminui. Corinthians 3, Atlético Goianiense 1. E aí, na tentativa de colocar o Atlético Goianiense novamente no jogo, né? Dos 11 gols, acho que o Atlético fez pelo menos 4 gols dessa maneira. Tentando pressionar, tentando se projetar o campo do adversário, roubar e atacar rapidamente. Já bem pertinho do gol do adversário. Foi assim que chegou ao seu gol, uma bobeada do Léo Manato, se eu não me engano, que fez ali o passe para dentro. E o Almeida fechando, joga bem aberto pelo lado direito, mas sem a bola, fecha mais por dentro, acabou roubando e muito bem na finalização, diminuiu o placar para o Atlético Goianiense. É a saída errada do Léo Maná, na característica do Dragão, como bem destacou a nossa Ju Cabral. Já havia feito gols assim, pressionando a saída de bola. Deu certo, o detalhe é seu, João Barreto.
deu certo, né? Como a gente estava falando, o time do Atlético Goianiense, que não tinha tomado tantos gols como agora, conseguiu fazer o seu. E a gente estava falando sobre o Danilo, que estava mais tranquilo. Acabou a tranquilidade. Não só ele, como o banco aqui, cobraram seus atletas por esse gol tomado. É, tranquilidade até a página 2. Diminui aos 43 para dar aquele alento, colocar aquela pitada ainda mais de emoção. E já já no nosso intervalo vamos balançar a rede com gols da Copinha. Entrevistas do João Barreto com personagens de Corinthians e Atlético Mineiro. Muitas atrações para você ligado na Cazé TV. Já já sobe a placa de acréscimo. Mais 4. Chegar a 45 até 49. Já deu a letra, o nosso João Barreto está ligado em tudo. Vamos até 49 mais 4 de acréscimo. Está aí a confirmação para você na tela. Se você não deixou o seu like, está vivendo errado, ok? Mais de 315 mil aparelhos conectados. Temos poucos likes, praticamente 10% dos likes. Vocês podem mais, eu acredito. Chega junto no like, o like é o seu ingresso na faixa de graça ao vivo com imagens. Até aqui, Corinthians 3, Atlético Goianiense 1. Corinthians vai quebrando a zica de ficar pela terceira fase. Caiu nesse estágio da competição contra o Sport e contra o Resende. Nas duas últimas copinhas em derrotas por 2-1. Aí o Kaique, autor da jogada do terceiro gol. Deu tapa para um lado, virou a cara para o outro. Tipo bruxo, Vitor Mir, cruzamento! O Endel aparece com a perninha direita. Cumprimentado pelo Igor, o zagueiro do Dragão. Tendo um trabalho danado pelo lado direito da defesa do Atlético Goianiense. Local por onde o Corinthians vai dando aquele calor. Tem uma pressa para o Léo Maná e para a cobrança de escanteio. Deu assistências nessa copinha. Jogador importante na bola parada. Você tem a imagem de dentro do gol do goleiro Igor. Detalhe do Renato ali atazanando a vida dele. Arthur Souza também. Cruzamento do Léo Maná, bem aberto para o Pedrinho. Desvio para escanteio. É nova bola parada. Agora o Timão estava por ali, o Renan. Quis saber de problema, porque se ele bobeia, o Pedrinho estava lá para conferir. Exatamente o camisa 10 quem vai para a batida. Já tem 4 gols, é o artilheiro do Timão na copinha. Pequenino no tamanho, 1,69m, mas gigante na qualidade. Detalhe dos grandões zagueiros do Corinthians, o João Pedro e o Renato. Levantamento do Pedrinho é para o João Pedro. Subiu para tirar de cabeça lá atrás o Beluque, a tentativa de longe do Vitor Mir. Direto para fora. Se você não está ligado, a Cazé TV vai fazer o Campeonato Paulista aqui. Então se inscreva para não perder nada. Sábado tem Botafogo de Ribeirão em Preto e Santos às 18h. No domingo, 16h, Novo Horizontino e Palmeiras. E aí, fiel torcida, você que está na expectativa, dia 24, sem ser nesta quarta, outra. Ituano e Corinthians, 19h30 da noite, aqui na Cazé TV. O chat da maior arquibancada do mundo vibra, porque aqui é ao vivo com imagens. E você se consagra numa temporada de 2024 com muitas atrações. Fora a copinha, né, que tá recheado hoje, tem rodada tripla, amanhã também. Passe mais à frente, Gabriel, deu certo, faz o drible, tira o primeiro. Bate por baixo do Bidon, vamos entrar no minuto final do primeiro tempo. Vitor Mir faz o passe para Arthur Souza, já aparece o lateral pedindo de volta. Arthur Souza, uma cadência. Joga curtinho pro Kaique, valoriza a posse o Corinthians. Kaique. Arthur Souza faz o giro, tem espaço, daí ele fez o primeiro. Arthur bateu, dessa vez para a defesa do Igor. Jean traz para a perna esquerda, faz o primeiro drible, adiantou demais. Igor rebate a bola, dá nos pés do Wendel. Vai daí, Wendel, travado pelo Bidon, e tem a chance do contra-ataque. Bidon disparou, uma cadenciada. Ótima inversão, o passe é muito bom, dá na cara, Pedrinho, pode fazer, Pedrinho! Tem solidariedade para marcar, tem Bidon para começar a jogada. No mesmo veneno da primeira etapa que deu o gol do Dragão, o Corinthians responde na mesma moeda. Bidon, consciente,
persistente. Rouba a bola, levanta a cabeça, dá o passe, assistência pro Pedrinho. Falou, faz Pedrinho, se consagra Pedrinho, o artilheiro dos filhos do Terrão. Consciente, levanta a cabeça e chapa pro fundo do gol. Pedrinho virou goleada no Abrelzão. O camisa 10 e artilheiro do Timãozinho. O Corinthians não é brincadeira. Pedrinho, Corinthians 4, Atlético Goianiense 1. E coloca na conta do Bidon, né? Mais uma vez, uma ação dele ali. Talvez o Atlético Goianiense tivesse tudo para conseguir ter uma certa superioridade e desequilibrar a marcação, tirando um jogador de um certo setor para tentar uma progressão. O Wendel foi tentar a finalização, Bidon bloqueia muito bem, né? E que passa, encontra muito bem o Pedrinho, que o gol, ao invés de diminuir, ficou grandão. Corinthians chega ao seu quarto. Juninho fez a tabela com o Léo Maná. Que é isso? Opa! Ia dando chapéu, tomou na volta. É o famoso reverse. O Juninho foi dar um chapéu no Guilherme, ele falou assim, toma o reverse. Desarmou chapelando de volta. Muito bom, toma o reverse. Olha a canetaça agora do Gabriel. Vai abrindo o baile, o Dragão no final do jogo. Parte na recomposição do Corinthians. O Cauã ainda tenta reaproveitar. Tenta mais um gol, Dragão. Cauã faz bom giro. João Rodrigues caiu na falta nele. Ele engatilhando a finalização de perna esquerda a um passo da grande área. Teve chapéu do Guilherme na origem do lance. O Gabriel mete uma canetaça. E aí, na hora da finalização, João Rodrigues caiu. E tem falta frontal contra o gol do Corinthians. Quase 48 minutos do segundo tempo. Tenta mais um golzinho o Dragão, que vai se despedindo de novo na terceira fase da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Galera falando do Bidon, do Pedrinho, do Maná. Muita gente falando do Bidon. Foi muito elogiado hoje no jogo, né? O Kaique também sendo lembrado pelos torcedores do Corinthians. Pedrinho, Maná e Bidon, acho que são os mais citados aqui no nosso chat. Acredito eu que esses três e Rian tenham a possibilidade de compor o elenco do profissional do Corinthians esse ano, né? Assim, o Maná já fez alguns jogos, enfim, e você vê a tranquilidade dele de jogar, né? Um jogador extremamente agressivo pelo lado, mas também muito seguro na defesa, muito inteligente para jogar. Sem dúvida nenhuma, esses três caras estarão. Quer dizer, depender do Mano, né? Tem técnico que gosta, tem técnico que não. Falta frontal para o Atlético Goianiense. Vem na pancada, Beluco explode na barreira, tem sobra, Cauã! Desvio no meio do caminho do Léo Maná. Abriu com passo o capitão do Corinthians e vinha uma pedrada, tá? A primeira bola explodiu no Caipira e na segunda pé direito do Léo Maná, bem posicionado o capitão corintiano. Vamos para o minuto final de jogo. Escanteio para o Dragão. Tenta mais um gol nesse finalzinho com o Guilherme. Levantamento do Guilherme, desvio de cabeça, dá um bico nela o Caipira. Vai voltar com o Guilherme, faz o domínio. Belo drible do Guilherme, outro cruzamento. Sobe a defesa corintiana para fazer o corte com o Kaique. 20 segundos para acabar o jogo, Caipira mete uma rosca invocada. Antes o corte por baixo do Luiz Guilherme. Se você ainda não deixou o seu like, ainda tem tempo. Apita! Final!